povo com cana se para. Não tem nem amor, não tem nem riqueza, não tem nem beleza, não tem tudo. Não tem nem tudo com terra misti para si. Não mantenha de bom dia, de boa tarde, de boa noite, conforme o tempo e fuso horário, onde é que tudo, filhos de Guiné-Bissau, onde é que o nosso internet, né? É mais uma edição desportiva, quatro linhas, e onde é que o nono bintene, no administrador, que Gibril Kassamá, que na bintene notícia de desporto a nível nacional e internacional. E não está ao lado dele no comentário. E também não capaz de entender links no participante ou no colaboradores que também entra no programa, né? Nesse momento ainda vou desculpando porque não tentar adaptar no estúdio a hoje, e porque não estamos a fazer obra mesmo lá no nosso estúdio lá embaixo, que estúdio número 2, né? E no Murungi, lá na terra de Gibril, lá. Mas no Murdoz e ali na minha casa, ali baixo, mas não são obra lá, não tenta fazer obra, portanto, não sabe fazer trabalho ali no quarto próprio. Acabou de ir para aqui outro lado, né? Portanto, enquanto o Gibril quer entrar, não está passando música ainda, mantenha para tudo o gosto. Nos colaboradores, em últimos tempos, não estão a trabalhar assim, não pensa bom, não compreendendo, não está um bocado com problemas profissionais também, e trabalho, cada ano tempo que manda, nunca está conseguindo dar boas notícias a tempo, mas não consegui, não tentar fazer tudo por tudo para poder dizer no programa habitual e de agenda cultural. E juventude, não tenho outro programa que como próprio de educar sou eu, e esse programa sub não tenta ativar para poder o canal está nesse máximo coisa lá, não vai ter se boa assim da Atanasio Genis e cantando música bonito que chama Gine, né? Gine Cana Bendito, né? Para tudo filhos de Gine Bissau que estão tudo canto do mundo. Listen, there's a good chance somebody's trying to hack your website right now. You gotta make sure you're covered. Guiné cana bendito, Guiné cana pinhado, Guiné que custa sangue, que sorriso e filho. Guiné cana bendito, Guiné cana pinhado, Guiné que custa sangue, que sorriso e filho. Ah, yeah, filho de Guiné com uma pampunta boa. Se não terá vendido, bota falar. Yeah. Filho de cabra, fala pra punta boa. Se não terá vendido, bota falar. Terra. Guiné-Bissau, bom filho. Guiné-Bissau, bom gente. Terra. Guiné-Bissau, bom filho. Guiné-Bissau, bom gente. Terra, pelo seu glória, comida e erros, palmatória. A oslagem na vida, no
Vida sana em Itália, político bem de cabeça, bem de respeito, gosto na terra. Filho de Guiné volanta, que tem pula pepelo balanta. Moça de Guiné tocando, que lá que foi no lata não canta. Pátria de sol, suor, que se verde mais. Séculos de dor e amor, nasce corção, tem gosto. Minha dica tem esperança, sabia de que? Se filhos na guerra, pra tu peça herança. O pulmão na consciência, a no Guiné podia avançar. Terra, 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 terra. Terra, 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 terra. Guiné-Bissau, bom filho. Guiné-Bissau, bom gente. Guiné-Bissau, Anastasio de Jens, Congo Man, Fire Fideland. Obrigado, Anastasio de Rima, fala. Ginecana Bindido, um título de música bonito, que chama Ginecana Bindido. Na vai para tudo, filho de Guiné-Bissau, na tudo canto que gosta nele, e paz no nosso coração. É, não espera como a Guiné-Bissau. Tem que, se filhos tem que tomar conta dela. Se filhos tem que tomar conta dela. Mas não quero esquecer, manda um grande abraço até Angola para no telespectador que chama Musa Kandé, para tudo, filhos de Guiné-Bissau que está na Angola, sem esquecer aqueles que estão na Cabo Verde, que está na Senegal, também na Togo, sempre que não lembrar, e que não é irmão, se tem outros irmãos que estava preso na Togo, nunca se viu se está já ultrapassado de situação que estava nela, e aqueles que está também na Gabon, que está acompanhando, tem na Gabon, parlando ali na Europa, e não tem nem manga de filhos de Guiné-Bissau que está na África, que está acompanhando esse canal. Então, e no desejo e dar abraço a um outro, para a paz ter no coração, para os próprios filhos de terra, tomar conta de terra, para não parar a maltratar um outro, e aquilo que e desejo de cada filho de Guiné-Bissau, porque não passa de amar tio demais. Portanto, não chega na hora de não sair nessa situação de maldade, de maltrato. Gosto não comer a voz de Guiné-Bissau enquanto de vir na recuperando tudo. Somos a voz.
Vai falar e falar, vai te cantar boa notícia. Se tem um bocadinho e vai juntar, mundo na harmonia. Assim no terceiro que eu não sou, não tá partilhando o destino. Vamos no ouvir, palmas ouvir corações. Vamos no ouvir, palmas ouvir gerações. Ele é irmão de união toda força, se não juntar em irmãos, é dons que não recebi e vim lá de céu. Nunca vamos sair de mim, vim pegar para não adiantar, esquinho cada tempo, sentir o mistival. Somos a geração, tipo de dragão, de uma só nação. Com preocupação de dar as condições, ao sem voz. A mi voz de Guiné, a boi voz de Guiné, a nós tudo. E voz de Guiné e o ideia no bu. A mi, papo, pra tudo nós. Vida é sintonia. Música é melodia, vou pegar outro na mão. Pra não fazer harmonia, não é melodia. Não deixa o mundo criar, não é sintonia. Pra não embarcar na mesmo, canoa no estudo. Não merece pra via, não lutar pra mesmo caminho. Salvaguarda vem de uma lembrança. A nós e vós de progresso, a nós e vós de sucesso. Pegam muito na base de união, paz com bem, rumo para a evolução. Não nada no máximo para salvar a nação. Passo a passo, futuro limpo com som. Lento, lento, não na tiga lá. Nada cana travar.
Obrigado, juventude, voz de Guiné-Bissau, menino sacantatio, esse panoja só, calque talentos que Guiné-Bissau tem, né? E não dá pedir, por favor, a nos políticos que entendem de alguma e por ir remo contra a maré, e para falar a sério, e que realmente essa eleição que passa na Guiné-Bissau não há no assado no povo, que vai cívico, pacificamente, e é votar a eleição com o Retour Drit, goce e a Assembleia conseguir tomar de si posse. Então, não espera para não ter também um governo para falar aqueles que estão derrotados, aqueles que têm que vai fazer oposição, assim que a democracia. E a cara deixa de ser no, nunca filho de Guiné, é nascer do filho de Guiné na mesma, e só é da sua contribuição, e que a senhora que você não puder, que poderá contribuição. Ali no lei, que Djibril Kassamá, não sai fora, não é no contribuição, não é canal. A nós que está sustentado, a nós que está fazendo tudo, não tem apoio de Estado, de nada, mas e para bem de no próprio povo, para bem de no comunidades que estão na diáspora, que um dia não pensa, não queria projeto. Então, tudo filho de Guiné-Bissau, qualquer cargo que está nele, ele pode dar-se contribuição. Então, nunca pode ter políticos e egoístas que entendem como só eles têm que estar no poder, custa ou custar, não. Nunca pode ter neles. Aqueles que estão derrotados, aqueles que têm que assumir ser derrota, têm que dar aquilo que o povo lhe dá legitimidade para ser do seu representante, para governar. Depois de 4 anos, é pedido conta. Assim que a coisa está funcionando. E ora que está na oposição própria, talvez eu penso que está a trabalho, né? O mate tem trabalho. Portanto, e quando levo um outro para onde é que no cannabis consegui tirar um outro nele, e que é bonito. Para tudo, notícias que não olha, uma coisa na rola, e cá está na anda tudo bem. Ah, não deixar a política de lado, e política social, né? Não notícia de Gibril Gosse. Quando fala de bola, aproveito e mando um abraço para Antero Sanca, antigo lateral esquerdo do Bula, e também para Luciano Gomes, no um dos comentadores desse canal. Ela não tem nome forte de canal, que homem de marketing de canal TV Jurtu, Nelo Kassamá, e não tem também antigo treinador Mr. Quinzinho, quem que lembra de Quinzinho, um trinco de ferro, que tempo, trinco de ferro, como eu estou a falar, trinco de ferro. Assim como o futebol atual, eu estou a ter dos pivô, que eu estou a falar, dos trinco, às vezes gosto, como eu estou a ter, né? Mas antigamente, eu jogava só um trinco, tipo o Quinzinho, eu conseguia naquele meu campo, eu limpava tudo, de esquerda, de direita, centro, é que área, assim, tudo eles que estão limpando. Então, Quinzinho tem aqui pulmões. E um dos trincos que tem aqui pulmões. Naqui meio campo, está levando-se tudo. Se tudo para a equipa. Tanto para a equipa do DIP, tanto para a seleção nacional. Estou aqui, acaba de lesionar mesmo na seleção. Para de fim de pátria. Pátria ou morte. O cubano estava lá. O pátria ou morte. Então, o Quinzinho era que jogadores assim. O que está no campo, o pátria ou morte. Estava tudo. Apesar, e parlando de como é treinador, mas... E orgulho de um olhar ali treinando, porque um olhar na joga, um olhar qual tipo de jogador, grandeza de jogador que cedo. E, portanto, não mandei um abraço grande para ele, que está na férias no momento no Portugal. Abraço não vai ter junto dela. Portanto, não entrar de que abocado, não entrar com o Gibril, não ensaiar. O Gibril também, esse internet naquele lado, ele é administrador ali, não tem que usar problema, porque senão não vai postar na nova internet lá, porque não é na caica e na landa. Eu vou por caia. Está aí ok? Eu não caio na landa. Eu não caio na landa. Pronto.
E tem que ser assim, hein? Às vezes você como através de materiais que alguém tem também instalado, manga de coisas, fica fácil. Não quer dizer, em primeiro lugar, não havia em condição, Carlos. Não ouviu muito bem, não ouviu muito bem, em perfeita condição. Ora viva, muito bom dia, boa tarde, boa noite, e tem de pedir o hora e lugar, que vou estar na nossa companhia. Companhia S de TV de Urtu, mais uma vez, no programa Quatro Linhas. Quatro linhas com outros programas que têm estado na falha, de próprio compromisso privados que não tem, né? Mas canal de Urtu que acabar, só uma maneira que Mangarelo pude pensar, não. Nós está ali, participou sempre notícias, novidades ligadas ao desporto nacional, desporto internacional. Cada vez que não tem novidades, não tem que ver. Bom, se uma Carlos é na Arábia, com alguns assuntos que são ligados à vida privada, nem sempre não tem tempo. Não tem nenhum comentador especiais também, sempre comentadores esses que têm estado na empenha um grande fazer grande trabalho para poder fazer desenvolvimento no futebol, na esquiva de política, mas política desportiva. Se um acaso, no comentador Luciano Gomes, não tem a Neximina Pereira, não tem o professor Luiz António Mango, e não tem também jovem Augusto. Que também acabou a fazer formação, gosto, não sei como é que é fácil na Europa, Europa consigo como é, e preciso de uma grande batalha, além de não técnicos também, que não técnicos, vou não ter Cedinho, não ter manga de rapazes, uma Edson, É Bagelino, não. Vagelino, não ter Aloísio, aliás, Sabino, que não me engano, na minha memória. Tantos eles que não tem, né? Rivelina, Nelo Cassamano, embaixador, incansável, que nem momento. Nelo, um dos pilares também. Exato. Nelo, um dos pilares, basta aí, Dingui, canal está só um bocadinho e está complicado. Mas não espera que uma nona tenha mais vezes, e para não poder ter suas informações, na tudo que é que está falado no futebol, não sendo linha de pensamento, pensamento sempre positivo. Bom, Carlos, antes de perder tempo, venha quase não perder uma hora, não abatisse tópicos que não fazem parte da notícia de AOS. Notícia está a falar com a Ciro Zé da Costa, antigo futebolista guinense, originário da década de 80. Ciro é um grande jogador que dá uma entrevista à FUT 245 desse percurso e está considerado como ele que é o melhor jogador de todo o tempo. Não é bem que desenvolvimento é notícias. Que aqui papia, que aqui na pensa, como aqui na Sinti, como sendo um dos responsáveis, ou seja, embaixador do futebol guinense na direção da Federação de Futebol de Guiné-Bissau, como aqui tem estado cá na Sinti, bem na direção e papial, não na lei. Depois não fala de Mamadou Bobo Diallo, presidente do Kandjungo. Bobó que joga na Kandjungo depois de fazer carreira na Boa Vista ali na Portugal, uma boa civil, aqueles que não acompanham futebol é guinense. Kandjungo faz grande sucesso ano, onde quer ganhar campeonato nacional, é ganhar também taça de Guiné. Não ouvi Bobó, aliás, não ouvi se conversa de Bobó para o público que não acompanha. Árbitro internacional Raimundo da Vegas Douglas. E respondeu, essas notícias que não tem para a Boss, não desenvolve dentro da constante, depois dos nossos separadores, a Boss que não acompanha, não fala Boss, muito obrigado, vou partilhar no máximo, e que é só para acompanhar na Boss, havia outros que estão tendo dificuldade de acompanhar no Carlos. Vou partilhar a Boss que está na rodapé. É verdade, é verdade. E sim, esqueci de ver que Mané também vai para a Arábia Saudita e não, novidades, né? E a Como é novidade? que é a Arábia Saudita conseguir tirar jogadores na Europa dessa forma? Como é que por vir, né? Exatamente. Grandes estrelas da OS, tudo está já na Benzema, Kanté. E ali Mané também. Um golo também vai. E assim, para não olhar com outro visão também, né? Realmente, naquilo lá da Arábia Saudita. A gente pensava como talvez que jogadores que têm mais idade avançada que na vai para acabar a ser carreira. Mas pensar como aqueles que não vai agora, fica para ver que é para ver de dinheiro, não é?
provia dinheiro. Bom, assim como o futebol europeu não vem bem ficar, Senna leva tudo é grandes talentos, que problema. E depois também, só para poder abrir um parêntese sobre de no, antigos jogadores, notícia que através de alguns órgãos de informação, órgãos de comunicação social guinense, e situação de Takifal. Takifal está delibitado, e aliás está muito doente. É, então, para que ele não jogue, se possível, no próximo informação, jornal informativo, não se pode ser segunda-feira ou quarta-feira, para nós sabermos qual é esse estado de saúde de Takifal. Porque como o próprio Siuna, se uma carta, o Siuna está sendo aqui problema, está muito doente. Siuna está muito doente. Então, vim fazer tratamento, mas já não tem apoio nenhum. E estava na Coreia até 15 anos próprio, tive que fazer um vídeo para poder apelar, a gente se poder apoiar. E que seja do Siuna, o Gassiba de Takifal, mas o não fala de Takifal também. Uhum. Portanto, dias que não papel nessa situação, porque a nós, a gente se clanta, como não fazia. Não está preocupado com a situação de antigos jogadores, que não acha como ele tinha que ter uma associação para poder, primeiro, para poder proteger próprio e seus colegas, né? Nesse caso, nessa situação. Mas nunca recebi a associação de jogadores na Guiné-Bissau, como é que está. E também, talvez, não pude vir papel com a gente de Luxemburgo, a associação de antigos jogadores no Luxemburgo, porque ela estava mais bem organizada. Para saber o que é que eles podem dar de seu apoio para poder ajudar a Siuna ou coisa, porque nem está aqui falando com a Siuna, porque a minha falava não ajuda, se não está, queria mais uma comissão de tentar colher mais um donativos para poder apoiar grande Siuna. Não sei como é, e tem uma marca histórica, o primeiro jogador que marca gol no estádio 24 de setembro. Exato. Ok. Não vim com só que nós separamos depois de separadores. Não vim com desenvolvimento e notícias. A boa que na qualquer parte do mundo, se possível, vou partilhar para não haja audiência. Sinal de como alguma coisa tem estado a fazer. Vou partilhar, por favor. Tecnicamente, não assegurar para Carlos Emílio Costa, ele diretor da antena do canal TV Jurtu. Acabou de dizer também como dia 12 de agosto. Aqui não vai fazer mais um chuba. Armando Conte também. Nós estamos a preparar, segundo informações que caem na minha orelha, bom, assim como tudo é surpresa, não é? Mas manca se bem. Talvez essa coisa ali não vai fazer na Londres. E que dia também está de folga, dia 12. E um dia sábado. Talvez não tenha atividade lá. Em princípio, parece um ovicinho para o alto. Dupla Forum Ball e na Londres, dia de um aniversário. Então, canal do YouTube, penso que, de toda maneira, Carlos, como sendo diretor da antena, uma manda jornalistas lá para ver, para fazer reportagem, mas não se lhe apresenta. Separadores, encana conseguir parceiro, encana conseguir produção. Pensa, vou ter logo depois, senão. Ok. Não é jovem, se não puder ir separador, se for possível, para não poder voltar dentro de... Partilha, ou se me ali, se não tem a audiência na sua dinheiro, se não está, ele é homem de marketing, ou se já está na Rua da Pé, audiência na sua. Muito bem. Então, não vai só para nós separadores, para não poder ter notícias concernente ao desporto nacional, e desporto internacional. Sadio Mané esteja na Arábia Saudita. Aliás, bom, Carlos, e Sadio Mané, não é? Sim, Sadio Mané. Sadio Mané, Benjamin, de outros jogadores também, N'Golo, também está lá. É notícia, não desenvolveu. Não, papel. Ok. A voz que não acompanharam, não é um pouco separador, mas separador para se encana. Ok. Nossa, não sei se não pude. TCS informação.
Mamari Camara na provocar de ser como não pedia mamari abo com Gibril o preparar o estômago para agora para dia domingo não taça de super taça não fazer bom trabalho bom esse jeito não Camara que gol para não no aeroporto o pensa no pior só para pior no pior não para poder lima para drito para vos é verdade mas Mamari é que preocupação porque enfim assim como a futebol sempre é assim, ah? Às vezes tem bons momentos e tem maus momentos. Nelo como quarta-feira. Quarta-feira, Nelo. Se pensa para o domingo, é quarta-feira. Então, é preparar, porque o Zimami é terra branca, está trabalhando, estou com a pirra com tudo. Aos que é larga. Bom, no, Carlos, praticamente... Boa noite. Carlos, só para meter só uma música dentro de 2 minutos, uma música talvez de. Só 2 minutos, 2 minutos chega para não poder desenvolver notícias, ok? Ok, então é música mais perto, depois mais curto. Antero Sanca, boa noite, meu irmão. Como é que está? Vou contar naquela parte que você não, assim para não poder. Vou partilhar, Antero. MC Mario Nara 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 Wharton Baby Não tem que ter fé, não tem que ter esperança, nunca pude pedir fé. Um dia não terá de mudar. Não tem que ter fé, não tem que ter esperança, nunca pude pedir fé. Um dia não terá de mudar. Tenho esperança de uma, se não põe tudo no som. Dificilmente, nunca alcança sucesso. Porque na verdade, terá precisa de tudo nosso, filhos. Quando dá, no contribuição. Para tu falar no primo, falar no primo, e tá bom. Mas precisa ser de tudo, com o corso. No morango do de verdade, melhor assim, para não poder te amar. Sou assim, mas sou assim, tu não terá por avançar. Não tem que ter fé, não tem que ter esperança. Nunca pude perder fé, um dia não terá de mudar. Não tem que ter fé, não tem que ter esperança. Nunca pude perder fé. Se não tem petróleo, se não tem bochite, se não tem fosfato, isso é questão de tempo. Se não tem mar, se não tem peso, se não sou fértil, isso é questão de tempo. Deus dá no chuva, tem cabeça até dar no situação geográfica de excelência. Se Deus dá no clima úmido, papia não se cacete que traz, não tem só paciência. Não tem fere como a toda raça que religiona, comendo aqui o cabal de guinendade. Não tem fere como um dia, não é irmandade, na papia mais alto de que tudo rivalidade. Papia não tem. É prioridade, unidade, luta e progresso. Deus dá no tudo, mas não falta unidade. Deus dá no tudo, mas não falta unidade. Não tem que ter fé, não tem que ter esperança. Nunca pude perder fé. Um dia não terá de mudar. Não tem que ter fé, não tem que ter esperança. Nunca pude perder fé. Um dia não terá de mudar. Não tem certeza como aqui mudança quando tudo guineense não deseja um dia não na viver. Está já não acontecer pouco a pouco. Cano sinta só na pera para governo fazer tudo, não continua a luta, faça algo de bom. A mudança odiar um ano. Não faça fé no amigo, não fica bem, amigos, não trabalhar. Não quer na melhoria. Não unipa na guerra para libertar, não terá. Não tem que ter fé, não tem que ter esperança, nunca pude perder fé. Um dia não terá de mudar. Não tem que ter fé, não tem que ter esperança, nunca pude perder fé. Um dia não terá de mudar. Não terá de mudar. Um dia não terá de mudar. Não terá de mudar.
dia não terá de mudar. Estudo que não espera dela para a terra mudar. Se cá conosco no filho, mas para a terra mudar. Porque a terra que a polícia está aqui está nela, né? Né, Gibril? Exatamente. Terra para mudar. Mas terra para mudar é preciso para não ter quintes. Não põe mão, né? É para deixar ódio, para não juntar, para não perdão outro. Se cá tem perdão, sofrer para outro e dificilmente para a terra mudar, aquilo que não políticos, sobretudo políticos, entre a população e que tem que tanto problemas, mas políticos que têm estado na venena, têm estado na intriga entre outros, fala mal de outro, a boa não é essa que mistiu, que coisa assim, pô. Não tem que abrir hoje. A mim não lembra a década 80 até 90, que na altura alguém não estudar, o que se viu que raça tal, o que se fala, não está comendo tudo lá. Eu estava comendo a casa de um amigo, de etnia diferente, nem nome próprio, então alguém está falando, minha nome e tal, é difícil para o desculpa, ou interessa você como quem que e tal, fulano. Bom, hoje um dia, que a maioria muda, pessoas aproveita a gente, aproveita pessoas que você como, bom, em princípio, não reflete. Não vai para desporto, Carlos, uma permitida? E para mandar um grande abraço na vai ter para Isidro Correia Landim, no Múzio. Ok. Nona, começar para a notícia de primeira mão, de falar Ciro Zé da Costa e ele que antigo internacional de futebol guineense, Ciro que jogou na Sporting, mas antes de ainda, e para pedir esse percurso, Ciro, depois no conhecimento que não teve na altura, não olha lá, nós somos pequenino, Ciro desde a década 80, Ciro e jogar tanto na Estrela Negra de Bulama, depois ele, independentemente de futebolista, e um alguém também que está tocando, viola, e está cantando ao mesmo tempo. Ciro venceu de Bulama e chega na Bissau, e evoluiu muito bem. Segundo se entrevista aqui foi de breve, na Sporting Clube de Bissau, onde é que o papel de si carreira e também o papel de certas coisas que passa na Sporting, onde é que alguns jogadores têm que ir alguma manga de dificuldade. Se o papel de carreira, de como ele, a gente está considerando como ele, um de melhor jogador de todo o tempo, mas para ele, e fala como não. E tem jogadores ainda que mais é na carreira. Ciro, nesse percurso, durante os jogos que fazia futebol, e teve uma manga de problemas, às vezes, contra Benfica, havia como na altura, Benfica e um dos clubes também guineenses, que teve mais ainda adeptos. E fala de jogadores que criaram manga de dificuldade. Naquele momento, e jogando, portanto, que diz que suma alguns jogadores, mesmo de Benfica, outros próprios da equipa de FARP. Ciro, na sua intervenção, estava já quase, passei para jogar para um dos países da Árabe, Tunísia ou Argélia, uma coisa assim qualquer, mas enfim, e teve que bem torna e volta para Guiné-Bissau. Ciro sai e vim para Portugal e joga na Portugal, sobretudo o nome daqui sai, na Farense. Esse percurso, e está falando com uma, e que se arrependido, ele comanda dessa contribuição para o futebol nacional, daqui vim convidado para o atual presidente da Federação Nacional de Futebol, que chama Caíto, para vir junto àquele. Mas está falando com uma, isso é na Federação, mas às vezes, e duro cabeça, e precisa fazer manga de cambalhota, para poder entrar na campo ou para adiantar com a seleção, para estar com a seleção nacional. Coisa que está lamentando, como sendo antigo jogador que dá essa contribuição para a seleção. E está pedindo também tudo, colegas e amigos, para antigos jogadores de futebol, para poder apoiar nossa seleção, para poder apoiar no futebol nacional. Ciro, essa entrevista, Ciro, que dá para FUT 245, Carlos. Bom, em resumo, yes. Carlos, como é que você acha? Ciro, desde que começou a ser futebol, agora estou acompanhando, de Bulama e Chigabissau, e depois manga de problemas,
não sei como é. Então, houve um jogo que joga na Bafa, tá? Que fala como é que a marca gol e se marca aquele gol, são bom. E por isso, bem para a corte. Fico assim tudo. Quem que ser o Pabo, Carlos? Bom, suma. Eu mantenho a manda para tudo os que não acompanharam, né? Suma, a nós não seguir Ciro em duas fases de carreira. Okay. E torna muito mais fácil para poder esclarecer se carreira. Porque Ciro na Guiné-Bissau, na tudo jogadores que passam na Guiné-Bissau, na campeonato de Guiné-Bissau, pensa como e alguém que deixa se marca lá. E não tem nem Nina, que se não lembrar, Nina e jogador bacu, mas tem fama a nível nacional. Uhum. Mas depois de aparência de Ciro, e que tem mais jogador que vim fazer sucesso no campeonato de Guiné-Bissau, suma Ciro. Uhum. Então, se carreira na Sporting de Bissau, depois se parte para Portugal, suma que tudo não se vi, e vim para Portugal, porque tudo os clubes mistério banano, Benfica Sport, tudo mistério mas e vim conseguir desviar para Benfica. E vim para Benfica de Portugal, e daqui consegui passar na camada jovem lá, a partir de lá, e se carreira, segundo ele falou, com a Chechiga próprio de Benfica de Portugal, até pensou como é brasileiro. Mas tudo se vira aqui no momento, para via de documento, e ele em si, brasileiro, sempre está tendo mais vantagem nos jogadores chineses. E consegui dispensar para outros andanças, né, de outras equipas. Onde é que esse carreira que foi brilhante na Europa? E essa carreira que foi brilhante na Europa. Então, é que manda com que, a hora que a gente está falando, o melhor jogador de todo o tempo, ele está tendo aquilo, coisa lá de casseta, e para ver assim como ele faz uma carreira invejável na Guiné, mas ali na Europa é que consegui fazer. E tem aqueles que é fácil na Guiné, tem aqueles que fazem que grande carreira na Guiné, é bem fácil na Europa. Ponhamos no poder de exemplo de José Manuel Forbes, né? Faz que grande carreira na Guiné, mas na Europa, e um dos jogadores que não pude falar, um dos melhores jogadores guinenses de todo o tempo na Europa. Forbes, Bobo, e um dos melhores jogadores de todo o tempo na Europa. Então, e coisa de estilo, não tem que jogar para duas fases. Então, aquilo que deixa de ir cedo, um jogador que grande, grande nome internacional. Porque na Taça América Cabral, e vai Taça América Cabral, muito mais jovem, naquele momento no Nakshow, que tudo gente disse, e bem fica, que coisa de que essa seleção, bem fica aqui nome de Ciro, Bobo, Ciro, Baba, Bebê. E lá que se carreira começou a relançar. Então, e nunca pude falar que está um dos melhores jogadores de Guiné-Bissau, está um dos melhores jogadores de Guiné-Bissau de todo o tempo, e tem que ter uma via de fase de carreira de cada jogador, e tem assim, coisa ali, que é falta de talento. Suma que não se vê, não é Quaresma, tem o melhor talento do que Ronaldo está arriba dela, né? E tem manga de gente que tem grande talento na carreira, que não consegue atingir aquilo que tem a missão atingir. Então, sim. E essa entrevista aqui, né? Essa que me estive falando, ele que é o melhor jogador de todo o tempo, para ver se viu como se carreira, se fazia carreira, grande carreira ali na Europa, e pude estar naquele patamar. Mas como é que eu consegui fazer isso, uma carreira profissional, e muito mais ainda do que eu fazia na Guiné-Bissau. Então, e deixa a interrogação que a gente sempre não continua. Bata fala quem que é o melhor jogador de todo o tempo na Guiné, quem que é o melhor jogador de todo o tempo na Guiné, mas não acha assim uma coisa relativa, porque no futebol próprio, cada ano um jogador está fazendo sucesso, que outro fazia, e com coisas que está tendo consistência, suma com nós, com Cristiano Ronaldo, com Messi, fazia assim, é muito difícil, cada ano um jogador está fazendo sucesso, que outro está fazendo. E muito difícil falar quem é o melhor jogador de todo o tempo na Guiné-Bissau, porque Guiné-Bissau passa muitos bons jogadores. Muito bons jogadores. Uhum.
Exatamente. Não nos manda mantenha para Bakar Fatih, é Bakar Fatih para a Bosque Cassivi, e chama Bora. Bora Fatih de Tombali, colegas ba Nando de Tombali, e Carlos, se não conseguir pular na. Se não conseguir pular assim, palavra na coisa ali, e muito importante para não poder te acompanhar. Bakar Fatih, né? Hã? Bakar Fatih, não é? Bakar Fatih, ele Bora. E Bora Fatih, e Bora, e esse Bora. Bora de Tombali, que já joga com o Babené, Bossumani, Banando de Tombali, ali na vive no momento na Lisboa. E papia de antigo, aí na papia de caso de dirigentes, não é? Um canal de aperto. E fala caso de Taranel, caso de alguns dirigentes de federação e de estuda. Porque é tanto de antigos jogadores convite para o jogo de seleção nacional. E uma vergonha. Exatamente. Então, a nós, Ciro, como é que está na manga de correria para poder fazer o jogo de seleção, mas até naquele ponto, se ele é embaixador de no futebol, aliás, antes de conhecer o dirigente, certeza, ia usar a consiga. Aliás, não, já também um programa que não teve... Não, não quero tocar na parte. De questão de recorrer para baixo de jogo para poder estar perto da seleção nacional, okay. Como embaixador, e assim responsabilidade do presidente da federação. Porque ele que fazia o convite e de Ciro sair de Europa, e no momento eu ia viver na Guiné. Sim. Então, a hora que o jogo tem, e a gente que deve estar na staff. Sim. E deve estar na staff. Ele vai precisar de curi para. Então, se levar para curi para curi perto da seleção, melhor e volta para trás. Exatamente. Claro. Mas é percurso, não pensei, é um percurso. Além de ser antigo jogador internacional de Guiné-Bissau, e dar a coisa de embaixador, que título de embaixador. Então, hora que tem jogo, estão lá para estar perto de seleção, para aconselhar, para dar meninos força, não entende? Então, tem que estar na staff, e que tem que estar na pincha. Porque nós já saímos ali, eu aconselho há pouco dia ali com o jovem ali, não disse o nome próprio, Fatih, de Bairro Militar. Ok. Ansu Fatih, de Bairro Militar, que falou, esteve, e um jogador que jogou recentemente na seleção. Que bateu o horário para pôr fora do recinto do estádio. Que entra. E uma vergonha, porque ninguém que representa a seleção, boca por pagá-lo. Que dinheiro que tem tudo, boca por pagar. Então, uma vergonha. Tem que dar o respeito para aqueles que representa a seleção. Tem que dar o respeito. E suma aqui, não falei, embora não falei. Então, e por ser a federação, o Capuri, dá tudo. Jogadores, antigos jogadores, bilhete na cada jogo de seleção, eu tenho que bater com o número de jogadores, que não tem convite, é poder fazer receber com uma boa, não pode entrar na boa estudo, porque manga de ouro passa na seleção, mas na cada jogo, e tem que ter jogadores que não dão convite para baixo do jogo, assim que tem que funcionar. Uhum. Muito bem. Nossa notícia, entrevista de. Que equipa pia de Ciro de Sporting, que nome mal conhecido, Ciro Zé. E ele que depois Ciro depois que chega a Portugal também estava na Madeira, não é? Eu ouvi um passo tempo também, faz um bom tempo na Madeira, é isso? Açores, e passa mais tempo na Açores. Então, na Açores. Ciro José da Costa. Vou lembrar, porque ele entra para fazer pesquisa, mas acho que a primeira divisão é do Ana Farense, né? Uhum. Do Ana Farense, em Calembra, se tem mais outro clube que do Ana, porque em Catane Cusali para Njubi, se Cusali, equipas que passam nela, mas depois passam em equipas de segunda divisão. E okay. Acho que tem que ser, depois vem para lá na Açores, passam na última equipas que do Ana. Uhum. Bom, não passa para o segundo ponto, não passa para o segundo tema, e presidente do Futebol Clube de Kanchungo, que chama Mamadou Bobo Diallo, internacional guineense, que joga na Kanchungo, e depois faz sua carreira também na Boa Vista, e garanti como Kanchungo, se uma boa CB, ele que é campeão nacional de 2022 e 2023 da Liga Guineense de Futebol,
Depois é ganha também Taça de Guiné, dia 15 de julho passado, onde que é ganha Pilu. Entretanto, ela vai participar nos jogos internacionais, competições internacionais, a nível de CAF. Bobo garantir que uma... ela vai fazer tudo possível para se equipar máximo. Bobo conhece-me como ela sempre está envolvido para o desenvolvimento do futebol. Bobo que na papel também, precisamente com imprensa escrita, que chama FUT 245. Bobo esse percurso, independentemente de Portugal, e joga na seleção, Manga de Bias, Sumaba Forbes, Armando Lato, próprio Ciro, enfim, Mama do Bobo Diallo, ele que representa algumas equipas na altura, isso é uma boa vista. Então, como a Canchungo na Bahia desta vez, aliás, Canchungo na Bahia, para representar clubes campeões africanos, ainda que ele vai fazer o máximo para potenciar pelo menos bons resultados na competição. Carlos, sobre Bobó, que perspectiva? Eu falo com uma, ou com um bom pai está na casa, sempre casa que está sem condição para arrumar. Bobó, que resultado? Será que. Quer dizer, e tem um significado para ver como a própria Bobó foi para internacional? E tentar organizar com que Canchungo tenha dois troféus, Taça de Guiné, ou seja, campeonato de liga com o troféu de Guiné, em termos de organização, né? Pois é, e para aproveitar, parabenizar Canchungo para ser campeonato que ganha a Taça de Guiné, okay. um clube de interior, e que é fácil conseguir rebater coisas na mão de que grandes de Bissau, né? Mas e tu, tipo, o que eu falo ali de organização, isso é o que nós sabemos, é a coisa mais essencial na cada clube. Organização, estrutura de clube, está fazendo com que eu pude ter uma equipa, né? Porque se eu tenho uma boa estrutura, eu tenho uma boa organização, eu tenho atingir bons objetivos. Okay, então, e Bobo, suma com um comentário de uma vez. A mim acha como é isto trabalhar na hora de fazer parte própria de Federação Nacional de Futebol, com esse empenho que dá, e que é a primeira vez que ganha campeonato nacional, Canchungo, e o Gintz Goss, que está a disputar campeonato nacional praticamente, e seres grandes, mas só na era de Bobo. Tudo Gintz se viu no Sena Guiné, canto ano, nunca não é Canchungo nesse segredo campeão. E tão fácil perante Benfica, Udibe, Sporting, se hoje, Porto de Bissau, se hoje não fazia, porque alguma coisa tem estado não fazido na Canchungo, que manda que dirigentes e libera aproveitar para estar dentro de federação. Mas aquilo que nota fica. Só que, pronto, uma coisa também que Canchungo merece, mas uma que ia falar. Um estádio ele é sintético, suma que eu falei não fazia na Bafa, tá? E permitiu a hora de entregar o campo e entregar o campo a tempo. A federação ainda é dia, suma eu falei, vai visitar a Bafa, tá? Mas não sobra, estava parado. Então, mas esse é uma obra que financiado agora, em Cacibi, e que a própria federação que tira dinheiro, uma obra que financiado, porque por aquilo tem estado na para, na caranca, de Canchungo, que ela nem Cacibi não, como é que isso também. Então, está na hora de cumprir essa promessa, né? De para a federação cumprir essa promessa, porque conta vai a tempo que ele entregue esse campo. Porque os Canchungo não ganha campeonato e não competir com clubes dentro de Bissau, é preciso também de ter uma infraestrutura que não é fazer para poder competir. Porque se ali a bocado não fala, bobo, como é uma competição internacional, certo. E encaixa como. E se uma é que tem campo, se campo está em condição, e nem vai estar jogando na Bissau. Então, já adeptos de Canchungo, nem se próprio, já se clube na casa, nem joga na casa. Então, e federação, essa responsabilidade, essa promessa que é fazer, é tentar fazer muito, é fazer para cumprir com o clube, que é fazer promessa. Já. E porque aquilo está nessa espera,
para poder ter um sintético para ser campo para a hora que joga o campeonato e joga a própria competição internacional. Exatamente. Ok, eu não espero a Canchungo com máximo força para fazer um bom resultados nas competições a nível de CAF, Confederação Africana de Futebol. Nós estamos a ouvir algumas notícias ligadas ao Mundial, mas não havíamos para desenvolver aquilo na última parte. Não é bem rápido para caso de acontecimentos, precisamente, que não falar de Campeonato Nacional de Futebol, onde é que o Benfica quase é na manifestação com uma... Bom, eles é campeão, não olha na rede social, e a Federação está considerando não, Canchungo, equipa que ganha campeonato e merecedor, portanto, eles que ganham com legalidade. Mas depois, alguns dias, e vim para a imprensa, até para onde era, para não ter Wilson Pereira, ali, presidente da Federação, aliás, presidente do Benfica, e que foi possível, daqui dessa conferência de imprensa, e vou fazer algumas acusações ao árbitro Raimundo da Vegas Douglas, onde é que ele prejudica, ele fala como aquilo é prejudicado durante o campeonato nacional. E Raimundo, para se ver, é bem como tudo que é que Wilson Papia e que corresponde à verdade, ele está considerado como faltas e ali falsas e falta de conhecimento e acusação do presidente de Benfica, que chama Wilson Pereira Batista. E que nesse momento, aliás, ele fala como a Raimundo fala como a nunca. E que pode apontar, aliás, cartão amarelo que mostra o jogador Alanan Bangura. Esse e que corresponde à verdade e que aquilo que faz com que ele Benfica perder o campeonato. Cara, sobre as cenas, política de entrar na arbitragem, árbitro tentar prejudicar, ou seja, cada vez que ele apita contra uma equipa e acontece uma coisa dessa. Dirigentes esportivos que aconselhas, sobretudo presidentes de clubes. Yeah, não fosse tudo o caso de ti presidente de federação, presidente de Benfica, né? Yeah. Não aproveito para mandar a Didi Mindara um grande abraço, que falando com a Ciro Zé Joana Farense com o Pena Fiel na primeira divisão, né? Sim. Obrigado a Didi, porque encaixava na fazer. Então, que eu não pude falar ali, e eu não vi presidente de Benfica, não vi árbitro, e a mim pensa como presidente de Benfica, ia admitir ser erro, né? Mas eu falei induzido a erro. Uhum. Mas desde já sou induzido a erro, e que é preciso falar induzido a erro, eu tenho que falar só como boiara. Para ver o que é. E nem quem falou com o árbitro tem esse coisa que tem cartões de jogadores. A mim entendi, na minha maneira de entender, a nós que mais ou menos nós jogamos na Guiné-Bissau, mas sim como cada clube tem esse delegado. Árbitro tem registra cartão. Assim tem que delegados de cada clube tem registra cartão. E que é preciso é bem mandar o próprio como jogador castigado. A boa não se via não como é jogador castigado. Então, se ele for induzido a erro, então ele tem que assumir a responsabilidade como é de ser erro e para cá e meter com o árbitro tudo a responsabilidade de que ele fazer isso com que é perder o campeonato. Uhum. Yeah. Porque né, não se via tudo que não jogar, ou que não ganha, ou que está para perder árbitro. Moro com ora com o Pirri botar para pegar árbitro. Esse é normal na futebol. Mas nunca se há árbitro por aí, porque normal árbitro tem erros no pleno jogo. Árbitro e cá profissional, nem de na árbitros profissionais. É fazer erros. Se a os emitindo coisa lá para baixo, emitindo câmara na coisa para ter jubilância, na vídeo árbitro na campo
E para ver que é, para ver de erros que o hábito está cometido, que às vezes, por ser sem vontade, por ser que é sem vontade. Exatamente. Então, lá na África ainda conheci como é, já tinha nessa situação. E árbitro podia era, e de sua vontade, assim tem que poder cair de sua vontade. Uhum. Muito bem. Nunca se vi, antes não vou procurar notícia de seleção, não me se fala só de alguns jogadores que está com problemas de saúde, não tem caso de Siuna, não tem caso de Tekifal também, que segundo informações com a OAS na imprensa nacional, Tekifal está muito doente, está muito doente, entretanto ainda pede autoridades desportivas para poder ver esse problema. Mas também, antes de que lá, não olha na imprensa escrita, caso de jogador também, Associação de Jogadores e Amigos e Familiares lança grito de socorro de quem é pedir para a Olden para poder salvar esta associação. Está a falar com uma NPD jogador antigo, este jogador Sporting de Bissau e Benfica, Olden Koulibaly, que está doente e afastado da atividade esportiva desde 2019, Carlos, por motivo de doença. Grito de socorro e lançado dia 27 de julho na Bissau. Na conferência de imprensa que promovido para amigos e familiares do futebolista em causa, e assim com a colaboração da Associação de Jogadores, de Brema Baldé, mentor de iniciativa de iniciativa para poder salvá-lo, okay, para fazer apelo, de que ele pediu colaboração de tudo, guineense, sobretudo aqueles que gostam de futebol, de pessoa de boa vontade, para o jovem poder fazer esse tratamento, sobretudo nos estrangeiros. Nós vamos falar de Olden Koulibaly, que representa Benfica, no ano 2019, até então está doente. E falando que tem força para fazer outra coisa, nós vamos pedir para ajudá-lo, de maneira que outros amigos, pessoas de boa vontade, para o jogador poder evacuado para a Europa. Carlos, situação dessa, uma Siuna também, Siuna está doente, não olhar também na rede social, Maiga Ndiaye, não é? Que esteve na fase direto, não fala Maiga, muito obrigado. Como é Siuna, caça nada bom. Caso de jogadores, que jogador vai dar contribuição, depois de um determinado momento, essa não faz a os crítico, Moncaenga Sacosta, está totalmente, bom, pronto, abandonado, não, mas pelo menos na situação que ela vive, acabou de fazer nada, Carlos. Quero aproveitar e mandar um grande abraço para a Nexmen Espera. E não vou lá, Boa noite, E boa noite, provavelmente, também para lá. Lá está conosco e roda a pena, né? Europeus têm formação e europeus têm formação de corrigir erros de arbitragem em Afar. Oh. E aquilo que nós temos vídeo árbitro tem já hoje, que vai. Então, na África, aquilo é no código ainda induzir e por na, qualquer país da África ainda não pode ali, né? Então, sempre não nos espera. E não espera como é erros e corrigir para ver desse tipo de erros. Então, não tenho que preparar a equipa melhor para a competição de que não foca no árbitro, né? Aquilo que o nome se fala. Em relação à situação com a Petitim. Em relação aos antigos jogadores que estão nessa situação, a mim, importa falar a um dos gentes que entra na luta para poder sempre salvar os jogadores. E eu consigo que Bula, tudo o gente olha que eu não fazia na Portugal, a Bula, Sabino, mesma coisa, e tentando engarrear alguns coisas lá. Vai levar para Guiné, entrega Sabino, para poder ajudar para a situação. Então, mas ele continua porque tem manga deles que estão na situação. Não tem caso do Simão, não tem caso do Simão, não tem. Até Sabino, a própria Federação não vira, eles trabalham lá no campo, mas a outra época, Sabino está de. Tende com moleque, tende cansado, que ele podia conseguir o trabalho, sim, né? Que ele antes de ajudar só para render, sim. Uma mesada, pelo menos até ter bom dinheiro para comprar se alimentação, né? E porque tem outro
confronto de rendimento. No, para nós, como a maioria dos jogadores que jogam naquele tempo, é como na manga deles no último tempo, onde nós geração no papéis, não jogar também estudando, jogar até falar para pegar na escola. Nós, manga de jogadores, naquele momento, foca no futebol. Futebol que não deu nada, o que está na escola, o que tem outra maneira de arranjar a vida melhor. Eu podia continuar para salvar a cabeça, porque com uma carreira de futebol e muito curto. Então, sim. E lá está ali, muitas vezes não fazer debate a questões da associação de antigos jogadores, para poder bater aquele a fundo. E a hora que tem a situação, para poder ajudar, ser companheiro, essa é a situação. Porque quando eu deparei aquela com o Bula, e era muito grave, se cá nós, era muito grave ali na Portugal, nunca tem ninguém, tocar nesse lugar para ficar na rua. Fica fácil. Alguém, a mim não segui Bula, mas nunca se vive assim, que biasco não fazer com uma Bula, jogar na seleção quase 20 anos. Não jogar na seleção. Jogar no Riquelá. Um dia está na rua e não tem ninguém que acolhe para ver que está doente. Perigoso. Então, esse que tem nenhuma outra coisa, esse tem nenhuma culpa para a federação, nunca pode dar a federação culpa, porque não se viu como é tio. Mas o que é mais importante, ba, é de criar uma associação de antigos jogadores. Criar bater fundo, é bater convidar músicos, num caso, convidar músicos num espetáculo, é criar fundo, é bater guarda. Ou é fazer um peditório, não posso querer fazer peditório, não é uma instituição que querer fazer peditório, é bater guarda. A hora que tem caso desse, é pedir dinheiro só, é salvaguarda se acompanhar. Mas se não, é não continua, é não continua a situação, porque tem manga dela. Não fala de si ou não, e bem, coisa, e bem, tá que fala. E não mandar a minha melhor, porque tinha amigo, a nós que estava na Cafini, né? A nós esteve na Cafini. E muito minha amiga, minha tia estava lá como trabalhador na armazém de povo, lá com o Conceito que fala, e homens e café. Então, e na mandanha rápidas melhoras, mas ora que não é papel, não está papel e está que fala, e cada tarde não recebi mais outro jogador, mas um escado do filho de Benten, antigo treinador, antigo jogador e antigo treinador de Benfica, de Bissau, de Kulubale, e esse filho, que eu pedi todo tipo de apoio e que eu consegui. Então, esse também, e me pedi a falar, próprio federação, é por ter também Monli, para ver como Liga de Clubes, por fazer uma parceria com Liga de Portugal, para caso de todos os jogadores que estavam doentes, para poder evacuar, para fazer tratamento na Portugal. Porque uma vez Vitor não falando, de exemplo, que Guiné-Conakry tem um acordo com o Marroco, nessa situação, todo jogador que molestava, todo jogador que estava doente na Guiné-Conakry, e por vir fazer tratamento na Marrocos. Sim. A nós não tem que arranjar alternativa para isso. Se cá para Portugal, ainda conheci como ainda tem um país que tem condições de segurar o jogador ou que o jogador está doente. Não, Betalgovas, mesma coisa. Ele que não somos na coisa de Betalgovas. Exatamente. Pois. Nunca se condições que está aí, né? Mas pensa como e deve estar na melhoria, né? Sim. Não somos na coisa de Betalgovas. E ali não entra mais na Siuna, não entra mais na Taquifal. Então, a não ali, não pode fazer pedidos. E se encontrar próprio, no canal próprio, não precisa próprio de apoio, não tem, né? Não fazer pedidos para jogadores, para ajudar aqui jogadores, outros por dar, outros por cada. Mas a associação tem que criar e tem que organizar e tem que pôr gente que não conseguir botar, criar uma estrutura forte para botar que cria fundo, para botar ajuda, sem coisa. Porque a federação, é isso que eu falei, um sinal. Se, porque eu não entendi como é descentralizado a coisa para o mundo de liga, é campeonato, nunca se quer, mas mesmo assim é descentralizado. A federação vem para Portugal e vem fazer um acordo com a federação portuguesa. Na caso de jogadores, antigos jogadores, se está doente,
para poder ir dado para evacuar o mais rápido possível ou jogadores que molestaram no campeonato nacional para poder evacuar o mais rápido para Portugal para que tenha tempo que está perdido lá para procura de um vício só para vir fazer tratamento. Uhum. Yeah. Pois é. Non aguarda, non aggiunge desenvolvimento delle notizie e poi bisogna sviluppare più per non poter sapere qualche stato di salute di Taquifal. Di se una nuova gialla va ma vai mostrare il pubblico e triste, sabino também non fazia vai quase, na passei na fazia de 12 anni, não é? Non classificava che si sta di salute nel momento. Jogadores guineenses até jogar, chegam a um determinado momento, que dificuldades é que poder fazer nada na sua vida. Não passa para outra notícia, Carlos, que também Ica, como é menos importante, mas para falar de seleção nacional de futebol, que divide, tem algumas competições, onde é que se é inserido no grupo A do Mundial 2026, Guiné-Bissau está no grupo A, com o Egito, Burkina Faso, está também Sierra Leoa, Etiópia, com Djibouti. Entretanto, entrevista com o Candedá, está a falar com uma nossa não é que não será um grupo muito complicado, mas está a esperar com uma Guiné-Bissau. Tem sonho para colocar, ele próprio ainda sonha, colocar Guiné-Bissau no Mundial. Bassirou Kandé, ele que é selecionador nacional, depois de sorteio que fazido de qualificação zona africana para o Mundial 2026, onde que coloca Guiné-Bissau no grupo A, Egito, Burkina Faso, Sierra Leoa, Etiópia com Djibouti. Selecionador nacional está considerado como um grupo e complicado, com risco grande que Guiné-Bissau não vai tentar para marcar se posição. Todo mundo se vê com é um grupo muito complicado. Nós estamos na papel de Burkina Faso, nós se vê com está na fase um pouco tempo na CAN, e fala também de Sierra Leoa, próprio Egito em si, mas e fala com Guiné-Bissau também, não vai tentar marcar essa posição, cada vez mais, não vai competir. E fala com na 2016, com Guiné-Bissau, 2022, aliás, 202 totalmente diferente, 2026 ainda ser totalmente diferente, e a outra não pensa como não vai competir com o país para condição de evoluir na qualidade de Guiné-Bissau e está considerando Catio Balde contra que é pontal eventualmente qualificação de Guiné-Bissau para a primeira fase do Mundial e fala como ainda vai colocar Guiné-Bissau para a quarta vez consecutiva do campo de que, e considera como tudo possível. Se tem maior, se maior sonho que tem é para levar a Guiné-Bissau para CAN. E se o grupo conseguir, então, goce, maior sonho e para colocar também no Mundial. Na mesma ocasião, Mr. Bassirou Kandé e mostra, está contente com a grande seleção do grupo de Guiné-Bissau para promover e continuar a trabalhar para poder engraçar o objetivo que, traçado. E acompanhar de perto, se eu falar, sorteio. Desde o começado até fim, com grande satisfação, e olha, grandes seleções que fazem parte do Grupo A, de uma maneira como falar, seleção que é nada fácil, é seleções e grandes seleções africanas. Mas Guiné-Bissau, na Bahia, fazer tudo possível para poder qualificar. Entretanto, esta é a declaração de Bassirou Kandé. Carlos, bom. Que é como você considera a narrativa de Mr. Kandé quanto à seleção? Porque a seleção também, normalmente, se não fala não na Bahia, e principal é ter uma seleção coesa. O que é que me se fala que é? Tem jogadores que outros podem vir para. Portanto, jogo de preparação, outro vir a os e próximo jogo, aquilo acaba. E precisa ter uma seleção fixa, pelo menos, em termos de produtividade, para poder ter mais ainda. Algum bom resultado. Agora, um defesa bem a ossa, amanhã é cabim, que ele é quase um grande jogador, bem de um do outro, enfim, tem que fazer adaptação em diferentes setores. Não, e mas
Gibrin pensa nem a mim do que na falar, não sei ultrapassar isso, né? Sabia como a nono não pode ter esse nome se tem 42 na seleção, não tem, né? Yeah. Seleção e um quadro de jogadores. Ok. Um quadro de jogadores. Ainda que pode ter 40 jogadores, é por isso que a seleção tudo não bias. Se eu conheço sempre, estava em 26, 27, não é? Ora que chama, mas e normalmente seleções europeias sul assim que estava e só que não diferente para ver como não cata tem aqui base de seleção de base e nós ali há pouco tempo é que chama o sobrinho para a seleção principal de Portugal. Guarda-redes lá como se nome próprio certo um viagem e chamar para ver como e fazia camada jovem tudo e seleção principal. E que mesmo ideologia de seleção principal que está jogando aquela, e consiste em tudo, né? E muito okay. Fácil, seleção sub-20, sub-21, seleção de esperança, como não vai, é muito fácil chamar o povo de jogar para a seleção principal. Então, eles não tem aquilo, e não pensava como estava em Milano, começou a trabalhar, vai, já. E, mas não acha como desde que Milano vai para a equipa principal, nunca fez assim que trabalho continua, porque não tinha que ter uma seleção sub-17 muito bem organizado, não tinha que ter uma seleção sub-20, sub-21 muito bem organizado. E lá não sei como lá que não base está nela, mas nós não sempre não está conta, não teve sorte na Palop e país que mais teve sorte de Guiné-Bissau, porque nas 70% dos jogadores que não tem nem momento tudo formado na Portugal. Futuro grandeza da Angola. Mas não tem goleiros na jogador. Sim. Não tem goleiros na jogador. Então, Mr. Catenetio, coisa de chorar de jogador no momento para ver como se base de jogadores tudo está ali na Portugal, na França, e no momento França-Portugal, né? Lá que jogadores mais concentram. Né? Então, coisa que está dificultando, e logística, e jogos amigáveis que não está fácil, né? Para entrar na qualquer torneio, não é já canto de as não entra no torneio mal e tá dando errado. Mas se não vai para o jogo porque gosta e que tem que seleção grandes para ver com futebol mudou tio, não tem. Não tem exemplo de Gâmbia. Primeiro viagem para coisa lá para Cannes, onde é que para? É que acaba na primeira fase. Então, yeah. Nunca quero passar a primeira fase de Cannes. E acho que nunca ganhei ainda nenhum jogo de Cannes, não pata só. Não, sim, acho que não pata só. Nunca ganhei ainda nenhum jogo na Cannes. Então, contra Gabão, não é? Contra Gabão, sim. Não bate só contra Gabão, não. Primeiro, coisa também, no último canto, também não bate um jogo contra uma própria. Ela não disse que a seleção não bate aquele. Aqui não alcança, mas não pode ganhar, não bate aquele. Então, tem que estar. Nigéria. Nelo não fala Nigéria. Nigéria na Cannes é sultano. Não pode ter aquele eliminatório de Cannes com os suteiros na eliminatória de Cannes. Não fala na Cannes. Na Cannes Nigéria é sultano 2-0. Então, o que é que se fala? E para não preparar a seleção, para entrar a eliminatória para o Mundial, e para preparar a seleção de boa forma, podia jogos, porque a organização e jogadores têm falta de organização, apesar de que outro sistema tático que não está criticado no meu treinador, mas está dando resultado. Agora que não dá resultado, não limitação, está estalado. Mas um coisa é certo, e não está misto também, e para os jogadores, agora que chega CAN ou chega Mundial, tipo ele, Goiânia luta para o Mundial, mas na CAN não está fazendo aqui grande sucesso na CAN. Não está pura assim tudo. Não está a participar, mas ainda não dá, até não dá primeira mesmo. fase
não vai passar. Aliás, falou para Caíto Papial, desculpa, Carlos, presidente da Federação e Papial, como a Guiné-Bissau cá não vai só para bater limitar, bata para participar e preciso, não, pelo menos, não fazer algum bom resultado. Bom, assim, um puxão de orelha, talvez para o próprio. Mas como aquilo não puder, como é que não puder atingir bons resultados? Se não, cá foi jogo preparativos. Aí é que está. Jogos de preparação. E a organização, tem jogadores a tempo, hora, logística, jogos de preparação. E isso que não falava ali, não diria que tem jogadores nesse lugar, ou com um som que está disponível. Aquele trabalho, como pensa o Mr. Candé, tem ali, não? Ou com jogadores na cada lugar, dois jogadores na cada lugar, depois, botem em jogadores que conhecem como é por fazer. Para além de ter jogadores que têm na seleção, conhecem como é, às vezes, e tem um jogador que tem duas características na campo. Caso o futebol, mesmo. Cinco por defesa e tem outro por também duas atrás, direito por duas medalhas ao mesmo tempo. Então, o tal conta tanto que jogadores. Para aqueles jogadores que o sempre é amigo, ser indispensável na seleção. Então, ele tem só um gol. E se jogadores tudo passa na escola de futebol. Jogadores que passam na escola de futebol. Então, não precisa de organização e trabalho, profissionalismo acima de tudo. Agora, no corpo de batalha não tem jogo, não vai também ligar o governo, se não tira dinheiro, o cara não tira dinheiro, tem véspera de jogos. E o Arusca se disser na base de jogar para ganhar dinheiro, o governo quer disponibilizar dinheiro ainda, e se não tem avião, se não fazer. É assim, outra coisa, como eu falo, logística. Avião tem que bater, tenero a tempo e hora, onde que não leva jogadores, vai, vai. Últimos tempos, tanta crítica que eu fazia é mudar um bocado. Mas porque não comprar também condição para passeio. O que, que o presidente da federação fala? E verdade. Uhum. Dinheiro que o país está gasta também. Naquilo tudo que não está fazendo. Dinheiro que o país está gasta. Há poucos dias ali, e como ainda dado como não, tipo, o governo tem condição de comprar computador para meninos. Mas a coisa não dá exemplo. Como a seleção está gastando no mínimo 300 milhões num jogo. Então, se tem que ser 300 milhões no jogo, 300 milhões está dando para comprar um computador para tudo criança na Guiné. Então, é conhecido como está disponibilizado dinheiro para a seleção. Então, agora que a seleção não vai também, seleção, se você criar condições e obrigado a competir muito bem. Se você disponibilizar dinheiro para ele, a tempo e hora, e cada vai chegar a hora para fazer trabalho que pode. Se o último cano que não vai, até no dividir os jogos antes de início do torneio, não quer jogar para ver como é na pera, se não oferecido nenhum jogo, ou não tem que tapar no dinheiro, não tem condição de bater com vida a outra seleção. Claro. Não tem bater com vida a outra seleção para não jogar. Então, seleções tudo, a maioria deles quer-se. Gambia que sabe que não se quer-se, mas não vai can primeiro que eles. Eles é quer-se, tio. Então não há purificação no cão. Não há purificação no cão. Não vai can. Não há fazer coisa lá. Não há jogadores que tinha can, tem brilha, tem prioridade para outros grandes clubes. Então se não há fazer aqui grande futebol, não há ter jogado contenção e limitar o único jogo com a direção de jogar. Né, quando que passa e contra Egipto. Exato. Eu cara a cara com Egipto. Mas se não estou fazendo aquilo com qualquer seleção, o resultado não é bem. Sim. Bom, Carlos, me pensa como não esgotei já essa parte do desporto nacional, só para dar pelo menos réplica, ou seja, algum toque no futebol feminino. Futebol feminino que, pronto, e tem estado também a fazer um bom trabalho. Não para estar com o Benin no campo. Infelizmente, o Bomba perdi com o Benin. Mas, pensa como tudo que você esteja na preparado. Enfim, para próximos embates, o futuro. Contudo, alguns dirigentes desportivos que são ligados ao futebol feminino. Estou a falar com uma. Isso é abandonado. NGBC pode
aliás, o governo de Guiné-Bissau tem que reforçar esforço para o futebol feminino poder ter esse ter também esse canto. É por isso na altura, não são aqui outras camadas de seleção masculina. Que é que tem sobre o futebol feminino? Bom, caso do futebol feminino não está na Kirchi, pouco, né? Não está na Kirchi, pouco. A mim pensa é não está na jubi um jogo de um dia ali. E acho que não faz trabalho. E suma com nós, e que é fácil fazer tão rápido, né? Mas pensa, não está na Kirchi, pouco. Não está na Kirchi, pouco. E disse que tem críticas. E tem críticas que estão fazendo de que como a própria como o futebol feminino tem estado na sede valorizado, ninguém para pés, José Naruna, ele e coordenador da área de formação de equipa feminina do grupo criativo de Clelé, onde que está a apontar a autoridade esportiva nacional, está contra o futebol feminino e desprezado no país, e decepção de jovem técnico e papel próprio para imprensa escrita. Agora, me encaixe-lhe. Aos um dia, se não tem algumas equipas dentro de Bissau, equipas femininas, eu passo dado. Quem é que deveria trabalhar o gosto e ir para a seleção própria, seleção nacional, feminina, não é? Aquilo é que deveria trabalhar. Porque é que é fácil. É que é fácil, porque é uma fase ainda, porque FIFA está pedindo dinheiro para o futebol feminino, se não conhece, né? Ok. Uhum. E tudo dinheiro e se cada curva dinheiro está a falar como a gente tem agora e precisa de uma organização, de uma estrutura própria de camada feminina na Bissau, porque em Cassibi quem que está lá Cassibi como a Tony Burgo e antigo treinador de tênis Tony Burgo com minha treinador também próprio como ela própria de Udi Um coca uhum. E um dos gentes pilares trabalhando no futebol feminino. Agora, você tem essa federação, você tem gente na federação que está preparado para trabalhar futebol feminino. Porque o Sigmar não tem coisa lá. Basta receber como dinheiro tem só no futebol feminino. Até que estrutura bem, para poder implementar o futebol feminino para ter qualidade, não entende? Então, a hora que o feminino tem qualidade, e não tem mais aderência de gente na Baia Júbia, espetáculo. Sim. Se quer ter qualidade, mangares por desfreza. Então, aquele trabalho também, treinadores também tem que trabalhar tio nisso. E tem que trabalhar tio nisso. A minha Antônia, o que é que se está na Júbia do Mundial, na Júbia África do Sul, na Júbia contra a Argentina, fica tudo fazendo. Quando fica próprio, se mingares. Mas aquele trabalho, é trabalho de um dia. Sim. Trabalho. Não tem que começar. Se uma maneira com ela pula, só ela pula só o campeonato. Não, eu tenho que ter iniciado, juvenil, já tem que ter tudo isso. Uhum. Eu tenho que ter antes de que o menino siga para começar a competir, e todo dia tem que fazer a escola. Nada. Exato. No futebol, a escola que leva para diante porque tem assim qualidade. Agora que tem uma escola. E também qualidade. Uhum. Nós a MEPA também queria a equipa feminina né, trabalhar muito bem. Sim. Não era fácil. E, bom, pronto. A nós cantamos nossa fora de visão. Não é assim, se tem outros também que tem estado a fazer. Mas precisa uma estrutura bem feita. Uma estrutura bem feita para poder organizar o futebol feminino muito bem. Uhum. Exatamente. Não de uma maneira que acabar para o futebol internacional. Podia como aí tem de anexo menos que não falei na mandar no mantenha falei fugir de nós anexo não na falou muito obrigado e podia também há quase alguns dias nunca consegui reunir com eles ali para não poder fazer algum programa podia de próprio ser compromisso privados não é. Então, e faz com que no Catenel, a OST não teve que fazer para improvisar, não improvisar no próprio programa, porque não quer fazer nenhum tipo de anúncio. Ok. Não é para notícia que tem estado na veiculada a nível internacional. Aliás, não é para Pialba de Off, Carlos. É grande jogador.
nasceu na Arábia Saudita, Cristiano Ronaldo Salah, depois não nascer, não é? Depois Benzema, vai N'Golo e vai para a Arábia Saudita. E Sadio Mané confirmar a saída do Bayern Munique. Não quer dizer que árabes mexem em relação a gente. Sadio Mané confirmar, é segunda-feira para o Kuma, está de sair do Bayern Munique apenas para uma época depois que chegar na Alemanha, não é? Em declaração para a Sky Sport Internacional Senegalese, ele reconhece como se aventura na Munique e conforme o Mané esperava. Então, ele deixa o Bayern Munique e der coisa dele, mas está gostava de fim de fazer mais algumas épocas lá. E por isso, para ajudar a equipa para a última temporada, para poder ajudar aquela equipa. Então, para aquilo, é na nova equipa cá, e que foi possível para ir renovar o contrário para ir ficar lá. Se diz e árabe não para cumprir as promessas com adeptos de Bayern Munique. Para falar bosta com o Bayern Munique, com os adeles, até gostava próprio de continuar trabalhando, mas pronto, infelizmente, e dinheiro conta muito mais. Então, para referir com o Mané, e na preparar para Al Nassr, essa equipa também de Cristiano Ronaldo, Luís Castro, daqui na Bá, oferece salário de 40 milhões de euros para até 2027. 40 milhões de euros até 2027, junto com Cristiano Ronaldo. O que é que tem a comentar sobre Sadio? Sadio, ele jogava mais na Europa, mas ainda vai quase de 30 tal anos, carreira quase, orgulhoso naquele lado, né? Era falar, bom, pensar já quase para pendurar a bota, né? Infelizmente, não gostava de hoje a Giovanni, ali na Europa ainda. Ele não se começou em uma grande época no nosso vizinho ali, Liverpool, né? E faz grande época ali. Talvez Liverpool próprio cadive largava de forma que ele largava, né? Mas e Gibril, é tudo bem de questões financeiras. E subindo para falar, mas para ver que manda melhor os gorros ganhar dinheiro, tio. Ligo no tempo falou como dinheiro e demônio e vício. Quanto mais uma ganha, mais difícil. Depois também, essa é pega para trás de coisa lá, Mbappé. Não toma para a nota ali. Só que Mbappé, Paris Saint-Germain que larga. Mas eu acho que Mbappé cadive de vai para o próximo Mbappé vai se carreira de forma que o Mbappé e a missão que tem, né? Se carreira e ganha dinheiro, mas se carreira, o Doru às vezes que só ganha dinheiro. Tem conta também com fazer um carreira fantástico, né? Benzema, Kanté, Ronaldo, não sei o que, fazia uma carreira já notável, né? Então, uma pena faltar ainda, tempo para pedir ainda na coquima que me sente ganha. Então, pensa se vai para a Madrid, me sirva e tudo bem. Mas, depois que você chora, parece que é com a culpa do próprio Cristiano Ronaldo e de quem patrocinou com os jogadores. Gigante sair da Europa para usar para a corrida. Mas a nossa hoje um dia somos com a conta e saiu até 32 ou 31. E a 32. Então, mas, e saiu na fase de fim de carreira. Então, ainda conta mais ganha algum troquinho, ainda ganha algum troquinho. Cada conta como ainda fica num clube. Que se e por aí, ano passado, e como é época correr mal, e lesionar, e que entra na equipa a tempo, aquilo tudo está contando, e acaba de ficar limitado na Bayer, época como deve ser. Então, um jogador já que 30 está lá na hora que começa a lesionar, não se vê como a anexa está na linha, e se vê como a limitação está começando, né? Então, é preferível e escolher campeonato de árabe que tenha mais pouca intensidade, né? Tem mais pouco intensidade e vai acabar dessa carreira e ganha mais dinheiro. Então, aquilo que ele estuda não fazia nenhum momento. Então, a Europa está balançada por aqui e acaba por também eles que concedem dinheiro a jogadores primeiro. Então, eu gosto de passar um guintes também que não põe dinheiro também. Então, e cara aqui não vai para qualquer coisa, como é na salvaguarda se vira, né?
E então, não espera por hoje a Liga da Árabe para tornar mais competitivo, que é grande estrela, se não vai para lá. Aliás, próprio Cristiano Ronaldo também é um dos contentamentos, não é? Porque, enfim, é ter três portugueses lá, suma Alex Telles, Marcelo Brozovic e Fofaná também, que faz parte do 11 inicial de que jogar os. Al Nassr tem equipa técnica, suma Luís Castro, que não conheci também, um treinador, ainda tem mais facilidade ainda. Enfim, Sadio Mané, que começou ali na Inglaterra, e, aliás, de França e Inglaterra, depois Alemanha gosta, e está na Arábia Saudita. Esses jogos, esse realmente, Bayern, bom, nunca se... porque Sadio Mané também, antes, isso é na Bayern de Munique, que teve algumas, não quero recordar, mas algumas polêmicas, que está à volta de um jogador, não é? Que para se dar ou ir para ter aquele de outra maneira, assim, que ele considera como ainda fazer uma investigação sobre para poder ameaçá-lo, o que é, esse comportamento. Então, aquilo que eu exato. Sadio Mané, isso assim na junta com Cristiano Ronaldo, manga gente de imprensa internacional, está considerado como uma. Bom, ele faz ainda tempo para ele. Mas e. E não vai fazer exames médicos. Aliás, aos próprios segunda-feira, eu fazia já, ainda com. E nessa na opção do Luís Castro, Mané, na curto passo de troca com o Bayern Munique, ainda que conta com o português Luís Castro e Cristiano Ronaldo, depois de tudo parte, ele é envolvido na negociação, que com certeza ele chega a acordo. Aliás, para lembrar, tá bom, uma, e negociação ainda de 40 milhões de euros internacional senegalês e na guarda do, na Dubai, a OAS, aliás, isso aí é lá. E depois está... Mas ainda na Arábia você consegue dinheiro para a Pérez Viga Pai. Ah, tem petróleo, né? Tem petróleo, tem outros meios, tem algumas pelas equipas. Você, como é grande, milionários, sempre até tem grandes clubes para poder tirar mais aproveito e tirar lucros, né? Enquanto europeus, não. Europeus, ele está fazendo gestão só com outra área, né? Mas enquanto futebol tem dinheiro na. Até próprio Leaking. Por exemplo, ali na Inglaterra, né? Algumas equipas, e tem quase árabe ou uma equipa turco, ok? É grande equipa, a maioria ali, alguns também. Equipa estranha, coisa presidentes estrangeiros, né? Árabes têm dinheiro. Então, e não ficar até 2027. Contrato até 2027. Sei lá, se ele vai não vai pendurar a bota e comer dinheiro. Com certeza. Essas coisas que. Bom. Enquanto que a nível internacional, no papel de ADS, no. Não vai para Lukaku. Lukaku provavelmente tipo de ministrar. A última coisa é da adepto jovem e me se ouvir. Ou seja, nunca se na bimba de estar também de jogar ou não. Mas e fazer um acordo com o jovem, Juventus. Entretanto, não na pior desenvolvimento de notícias. Se o Juventus ainda? Lukaku? Sim. Deve jogar o corro, que é para vai para Juventus? Se calhar, é tudo isso. Não se não olhando as notícias de últimas horas. E por aí bem vai, ok? Bom. Esse coisa acho que não vai... nunca tem anexo ali, nunca se quer que na passagem de que Jorge Jesus em relação se equipas, mas pensa como tudo não está na ponta fim. Bom, Carlos, nunca se tem mais algumas notícias concernentes ao futebol internacional, onde é que a voz Benfica Bona por para com força, Porto tanto sabe na Algarve e perde algum jogo e ganha outro, mas não espera como a. É a próxima época que na BIM, Porto Capata ganha campeonato, tudo isso depende. Embora eu vou ter um bom treinador, o que é que vou falar de aparte? Bom, a minha cana vai para a expectativa muito cedo, então se para a época começar, depois para onde a equipa como é que
que está para poder ter expectativa, né? A voz esportista, se não botar comprar árbitro, botar comprar tudo, botar binha, né? Não, não toma, não, não toma. Bocada lembra como o futebol que não vai jogar. Exatamente. Bom, e por acaso, e equipas portuguesas estão a preparar, e se não conhece bem, começou a jogar Supertaça essa semana que não viu. Vamos jogar Supertaça. Agora, em caso de Sérgio Conceição, ainda dá-lhe recurso Previdência Cautelar. Agora, em caso de ser possível, para baixo, sentar no banco. Sim, com o Benfica. Exato, sim, Supertaça. Só consegui reforço o Porto, nunca muito acompanha bem. Mas a mim acha que o Benfica tem um ataque ano, aquilo é tipo MIC. E agora que a gente acelerar, o tem trabalho. Se a gente baixa também a aceleração, é tem um jogador que característica é diferente, né? Então, meio campo nunca se sente bem capaz de adaptar que sistema de jogo para aquilo que não é no jogo. Mas eu tenho que estar preparado, eu tenho que estar preparado, eu tenho que ter bom defesas, porque não tem gente que está furativo demais. Tem grandes jogadores. É como quarta-feira, não tem gente que está furativo demais, porque tem Rafa, porque tem Di Maria. Di Maria também que está nessa fase de carreira. A mim, Di Maria, na que é que manda botar de novo? A quarta-feira, por hoje, o que é que não fazia você? Eu não vou levar a árabe, mas entendi como eu preferi ainda bem ainda Benfica, né? Exatamente. Ele é, mas, bom, o que é que não fazia boa quarta-feira? Eu não ia precisar de 30 minutos para resolver o problema. Eu não ia precisar de tudo por isso. E a Carlos não cena de esporte, mas não me se abre, não é por isso abre um ângulo muito fechado. Não está a preparar, a voz que não acompanhando, não está a preparar um programa esse, ligado à agenda cultural, onde que não me senti se músicos guineenses, músicos de diferentes gerações, para o Pimpir o Papiá conosco na painel, mas um programa que nada mesmo de falar sobre assuntos e polêmicas que não passam na cultura de Guiné-Bissau. E tem aqueles que papia conosco, na privada, como é MC Bim, para Bim Bim papia sua opinião, sobre o que é que não papiado na área política, se é carreira, como é que a cultura de Guiné-Bissau tem estado na anda. E tem manga de críticas, não notícias diferentes, não tem alguns esboços, uma Sidónio Paes, Micas Cabral, Américo Gomes, Justino Delgado, Diniz Costa, Ineda Marta, Dulce Neves, Abiba Dumbuya, Maria Eusênia, notici, alguns tuma também, Maio Copé, notene Estevão Gibson, nasci a maioria, Bacabum, e artistas assim, tem uma Kimi Diabaté, Ibrema Galissa, números de artistas e músicos, para mim fazer um grande debate, mas ainda que tem a data, aquilo que não é a intenção do canal de YouTube, num programa da agenda cultural. Então, o diretor da antena, conselheiro Carlos Emílio Costa, ainda prepara, não tem no embaixador também, ainda faz já contatos, para não ter músicos de Liba Quilograma, companhia ba Rui Sangará, bom entender, Iva Ishi, não tem eles, Didi de Malaika, enfim, Jenny de Rima, então, esses músicos que não pensa para vir convidar num programa para poder falar de assunto que realmente, que mesmo não tem nada de papel, mas também não vamos lá atrás, como aqui está a cultura de Guiné-Bissau, desporto não assim, como está em alto, mas cultura tem naquele ponto para poder falar também de comportamento e atitudes de não músicos. Razão não quer se vir naquela área que fica para a gente poder intervir, Carlos. Pronto, é bom é debate, é necessário é debate, porque na rede social e houve já muita contestação sobre músicos na campanha eleitoral, né? A não se vê como a música e mensageiros de povo, mas em últimos tempos a recolha músicos está ao lado de uma ditadura
e te tirou aquilo mensagem que tu passa para o povo, né? E punhamos a mim últimos tempos que a mim me recebi com uma músicos cabo-verdianos que estão a participar na campanha. Uhum. Então, porque essa associação de música é DBD, tem alguns coisas que é a linha, regulamentos que é a linha, para que o músico entre por aqui, para que o músico entre, porque realmente músicos e mensageiros de povo. Então, nem na América. Música dá até fazer campanha, mas não se com música também está canto, é bem. É que está a fazer política. Porque política é uma carreira, e, em termos de músico, artista, é uma carreira também que está a fazer. Então, que manda, escusa com o capo de junta. Escusa com o capo de junta. E normal, músico chamar para cantar em campanha, tudo bem, porque não sei como é que está-se bem. Mas músico capo nunca pegado para ir manipulado por um político. Suma que não, já nos últimos tempos, era fazido na Guiné-Bissau. Uhum. Então, e tem músicos que negam nunca como é que não quer fazer campanha, nunca. Não já participa também em ano. Uhum. Então, e te ensino com reflexão ao fundo de próprio e canal patrocinou um debate uhum. sobre. E para conseguir melhor saída, porque não músicos livre pensa para outras gerações que não vêm, é que por pensa só para ser cabeça, porque se não vai para Bajubi, a nova geração tem estado no seu trabalho profissionalmente melhor do que antigos músicos. Uhum. E para ver que eles é assim como não antigos músicos é que preserva a imagem, é que preserva a carreira como deve ser, né? Apesar que o país cata ajuda, né? E cata ajuda. Antigamente, a nós tudo não se viu como e tem bom regime de ditadura, mas que regime também é da juíba cultura. Sim. E, apesar que era cantele ba mama jombo, que é cantando que regime, e da, o regime da dele instrumento, de tudo, mas está canteles. Regime, canta o nosso Luiz Carato, que eu falo a coisa lá, como eu falo a nós, como a própria. Luiz Carato, e tem uma música que canta Luiz Carato, Luiz Cabral, vim falar, afinal, nós vamos estar cantando a mim. Vai para a Europa. Guiné-Bissau. Guiné-Bissau. Ok. Então, não sei como é, não tem esse bom joelho, Nelson, de garante, ele se sabe, mais ou menos, quando vim fazer um debate saudável. Porque não é músico não sacrificado já. A hora que não vai para tocar no colo, não, como vai? Como vai para ver como. Não, é na boicota. É na boicota, essas coisas. Porque uma coisa é certa. E rapaz fazia um vídeo e conta como ele é fã de Justino Delgado. A mim também é um fã de Justino Delgado. Mas a mim, nos últimos tempos, eu me estou ajustando na imagem que aqui na deixar. Para ver o que fazer. Para Guiné-Bissau, é grande demais. Uhum. É grande demais. Se tem alguém que pode perto ele, a mim não se um dia perto ele, porque não é irmão grande, está tratado como é irmão grande. Não falar, ele preocupa que a imagem que ele deixa para que país. É grande demais. E que nenhum político que pode pôr com que esse nome para ir para o chão. Ninguém que tem. Ninguém que tuje para cantar. Ninguém que tuje para cantar para um partido e pagar. Mas para cantar, para que meter na política. Se decidir também meter na política, ele é cidadão de Guiné-Bissau. Para meter na política, para deixar cantar. Para deixar cantar. E meter na política, fazer essa carreira de política. E não ser bem-vindo, porque cidadão pode dar sua contribuição aqui que pode. Mas nunca pode misturar duas coisas. Não que pode misturar música com política. Isso é o que eu falei com ele. Não que pode apanhar desporto, não misturar com política. Né? Uhum. E que não dá papel. Política, desporto faz parte de política, mas política faz parte de desporto. Né? Sim, sim. Eu vou fazer licenciatura no desporto, mais ou menos. Eu vou esclarecer isso. A política tem a ver com o desporto, mas o desporto não tem nada a ver com política. Sim, aqui. Porque...
vamos falar com diretor-geral de esporte, e precisa fazer parte do governo, não é? Governo, sim. Então, e esse também, esse que não me se faz para a cultura de Guiné-Bissau, é músicos, aí se me posiciona, é hora que na fazer campanha, vai se posicionar no projeto, porque ele se trabalha individualmente. A não já até a os, não se vê como um músico que tem talento, está a fazer trabalho enorme, é que está tendo apoio. Mas até a hoje, não pode ter um tipo um coliseu na Guiné. Não pode ter um coliseu por nome de Justino Delgado. É tudo o que faz. Mas se não pode ter ambição, se não tem ambição de governo coletivamente, não está a exigir individualmente. Porque eu estou ali, Bahia, Vaís e companhia, é fazer uma campanha no passado, depois de campanha, é cabine a fazer, eles que estão a bem mais, eu falei, apoia, bem fazer assim, mas aquilo é que está em causa. Yeah. Governo capado para ajudar um alguém. Governo apoiado para o bem-estar do povo. Sim. E a boca como não vai cantar para o governo, me tomou conta de bom. Não. O governo vai ajudar o governo para o bem-estar do povo de Guiné-Bissau. Agora, se todo mundo entendeu como não vai para ter aproveito, e esse é um debate que tem que fazer. Não tem que fazer não, debate. Ou não papel ali, para a gente olhar, ele se cruzir, talvez, Manganês pode cruzir, e para cá receber os individuais, e para cá curir opinião pública. Por quanto mais não curir opinião pública, a botar em cobijins. Se a gente tem uma crítica, tipo minha mãe, Justino, se a mim fazer crítica, porque não gosta dela. Sim. Não gosta dela. Se não gosta dela, não quero fazer crítica. A mim ainda põe música de Justino na minha casa, manhã cantar, na minha casa, só música de Justino que está tocando. Yeah. Porque eu estou aqui na cantar e está ajudando a minha alma. Então, se minha mãe é como ainda num caminho, que caminho que não mistei. Não falar não, como é o caminho. Se certa de nós, tudo bem. Se que certa de nós também. Ele que não prejudica que se carreira. Ele não prejudica que se carreira. Então, tem que fazer um debate. E se uma cura, o papel é boi administrador do canal. A mim está um profissional, não papel é boi fora, muito... Agora, igual a bola está ali, não papel, pensam outros músicos pro capazes de não ouvir. Yeah. É tudo que tem interesse de entrar no debate e para entrar para não debater. Ou não, por chegar num consenso e que é preciso faltar ninguém respeito, porque a nós tudo maior vacinado, era quinta por esse caminho, mas é bom não ouvir outro, e bom para músicos de Guiné-Bissau para posicionar com coisa certa. Pois é. E próprio o tinha a campanha na fazer uma de presidente de PCC Chamel Zumbias para poder fazer esse projeto para apontar que necessidade de músico. Hein? Yeah. Que necessidade de músico? Que precisa dele? Yeah. Que assim que tem que vir. Que precisa dele? Junta, ele estuda, é fazer um programa, um projeto para dar governo, para implementá-lo. Exato. Você bem. Até toca no campo, Gibril, toca no campo, que tem sentido. Ora, eu não falei que tem sentido, mas ele está pensando como... Não, e fazer... Mal, a você não toca num museu, e que tem nada a ver com o campo. Sim. E que tem nada a ver com o campo. Então, bom, que tem, agora vou me bater, toca tudo hora no campo. Toca no campo. E que tem sentido. E que está daqui grande imagem, que grande qualidade de músico próprio trabalhar lá como deve ser. Mas eu botei num museu, um casa de cultura, eles tudo um dia não vim sentir como um dia não trabalhar como um profissional. Não quero trabalhar como um amador. Então, eles tudo é condenado a trabalhar como um amador. A OSA está ali, e por cima, está ali, está fazendo campanha para o partido. Amanhã, campanha vai para aqui outro. Essa maia é para que outro, então não conta se ficar aqui sem identidade própria. Exatamente. Yeah. Então, a gente está aplaudindo o sistema que acabou de ver depois.
de músicos que participam na campanha eleitoral, ou havia músicos e mensageiros do povo. Mensageiros do povo, eles... Ora que o povo está revoltado, ora que o povo está revoltado, o cara vinha esperar-se contra aqui, de que o tá cantava para ele. E toda tarde. Bom, Carlos, não sei a última... últimos minutos, digamos assim, para o ponto final do programa de hoje, em termos da PQ, como se diz, a Pontifícia de Puta continua com emissão, alguns minutos depois, ou fica? Em termos da PQ, não manda mais um recado para tudo, gente, que de vontade, né? Como se ajuda, é antigo jogador, que está no momento, problema de saúde, se una taquifal para deles apoio pelo menos para poderes em condições de vir tratar num país de que tem condições de tratar para poder ultrapassar que não passa no momento. Esse que não deixa na roda pé. Muito bem. Bom, para vocês que acompanharam no tele, nós saímos de permitir volta quarta-feira, assim que foi preciso, ou na próxima segunda-feira. Na impossibilidade de para o nosso casco estar ali e para ver como a nota na vida privada, e que é fácil. Canal de Urto Server sempre, para boca, independentemente de não estar transmitir através de, portanto, na imagem. Não tem também a imprensa escrita, não tem a nova página onde não está tudo informações para qualquer eventualidade. Não dá falar boas como a nona justando ali, não abre algum ângulo sobre de Sabino. Sabino que começou a fazer informação e com a terra, Carlos. Tem que mandar parabéns próprio, que mandar parabéns, mas nem ligar. Sabino, um jovem, um investigador de desporto, ele não fez gestão de desporto na Porto mais um ano, desde 2014, 2019, 23, então. E tem um currículo bem cheio. Então, não vou falar que Sabino, que é um dos elementos do comentador esportivo do canal TV de Urtu, não vou falar parabéns, não sou orgulhoso, mas é que tem um elemento ali, conhecedor de matéria, que não vou falar de desporto. No papel também de Ciro da Costa, Zé, e que fazia, deu uma entrevista à imprensa escrita, 245, onde que fala de si carreira durante esse percurso. E fala de dificuldade também que tem estado na Passaba para poder hoje jubi-jubi de seleção nacional. No papel de Mamadou Bobo Diallo, ele que é presidente de Kanchungu, Bobo que joga para na Guiné-Bissau, na Kanchungu, joga na Boa Vista e joga na seleção nacional de Guiné-Bissau. E ele que se equipa de Kanchungu e ganha campeonato de Liga de Guiné-Bissau, eles que ganha campeonato nacional. E ganha também Taça de Guiné. O Bobo fala que se veja como ela vai preparar para a competição africana de futebol, de que sendo ligas de clubes, campeões de clubes africanos, ela vai participar. No papel de árbitro com o internacional, Raimundo da Vegas, Douglas, que responde presidente de Liga, aliás, é presidente de Benfica, Wilson Pereira, que fala com tudo que a equipa e que abordar sobre maneira que ele é árbitro e está aqui para Benfica. Benfica conhece também essa polêmica da Junda com o Kanchungu. Federação acabou de bem-vinda Kanchungu. É bem-vinda Kanchungu, pronto, como primeiro classificado do Campeonato Nacional de Futebol. Não vai ainda não falar de Siuna, no papel de Takifal. Takifal que está doente e foi um grande jogador. E joga na Jombali, joga na Seleção Nacional de Futebol. Não deseja melhores para o jogador e para aqueles outros jogadores também. Suma Sabino, que outros jogadores ainda que podia estar doente, mas que estava já no serviço de Nacional. Então, não falar de Mundial 2026, Guiné-Bissau na Purubara, na Grupo A com Egipto, Burkina Faso, Sierra Leoa, Etiópia com Djibouti. Não nos estando ali, chama Gibril Kassama, assistência técnica e diretor da antena, chama Carlos. Gibril, Carlos, um forte abraço. Sim. Atenção que é grupo, não pire com Egipto, não pire com Burkina Faso, não é?
Esse gente que eu não pude falar como é no adversário direto na série, porque que outra seleção não pode jogar aquele jogo. Ok. Então, muito obrigado. Nosso ajuno, um forte abraço. Até o próximo programa. Tchau, tchau. Nosso ajuno. Abraço, Gibril. Nosso ajuno. Não deixa Gibril que estamos a sair. Não continuar com um bocadinho de música. Não chama Malamba a CC. Vem cantar-nos. Santo
minha cubo rosto. Santo amor de minha xeri, mandes de ao. Okay, you know what time it is. As you know, nice and a banner. Na boca de mundo. Ai, colo, ai, colo, colo, mudura na matando, sanas o mai andando, se tu não apanhando, nasce de Deus, apaixonado. Your body gonna kill it in the name. That's why you're gonna call my handy. Don't be a flesh of my family. Until I'm gonna make my wife. Love you die inside my heart. Hey, inside my heart. Hey. Okay. Desapaixonado, nunca me disse consigo. Onde chama me vindo é louco. Onde chama com a mazinobo, nosso gacho te torna mais tiro. Mr. D, tudo que acabou falando a contar-te. Ai. To the moon, let's go, let's go, let's go. Everybody say, Kolo, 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 Kolo. Ebe dure na matani, San man suma yandani. Si du no panyan, na si bilo. Sa passionado. Se tu gostou, tá gostando. Se tu gostar, eu já me quereço. Ximafu, se tu gostou, tá gostando. Se tu gostar, eu já me quereço. Ximafu, let's go. Ximafu, let's go. Ximafu, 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 Ximafu. Está na amanso, cara de abuso na manse. Está bem romântico, na vivinha louca na cor em ninguém. Papa tudo no rede, na vive só um abuso que tem nem na coração. Por mal que a falante pode apontar. Ai, colô, colô, ai, colô, colô. É que dura na matando, só não suma e andando. Se não dou apanhando, nasce de novo, está apaixonado. Ai, colô, colô, ai, colô, colô. É que dura na matando, só não suma e andando. Se não dou apanhando, nasce de novo, está apaixonado. É que ela é o choco. Toca, toca, família, let's go. Tenha minha guindes. Nós está lhe mais um bias para debater sobre problemas no chão. A mim, MC Mano, como presidente da Assembleia, na passa a palavra para o Wiggy Dog, do partido do FBMJP, Sakala, que está bem falando sobre saúde e no chão. Wiggy. O era tá cansado na pulmão, tá causa dano, falta de água potável, lixo que é saudável. Mingueres na padi cansado no hospital de estado, na punta, pra ver que salvação isso através de médicos. Cana faça milagre, se material, qualquer governo com na porta mal. E pra tirá-lo, tem que fazer inspeção na produto alimentar. Doença flexível, suma de oncinho com camba mal. Vinde comida mostrado e doença, autêntico.
criminosos, tudo vida farmacêutico. Mesinhos fora de prazo, na vendido, na fera. Não aumenta a taxa de mortalidade na notera. Alguém tá complicado, morrer é fala de tu que tem mangas de vida, por isso salva essa ambulância, batei. Junta tá vendido, coça fala animbé. Vivos também junta, mortos fica na Guiné. Boss, nona bem hobby, as one. Yeah. O partido de balobeiros. Quero bem falando sobre agricultura. Agricultura guinense não faz decadente. Governos que dão luz verde, essa zona expediente. Hectares abandonados na nobulanha, desperdício. Produtos internos brutos trocados com importado. Senhor presidente, é caso lamentável. Esse setor está com falta de um programa sustentável. Esse setor é fundamental para essa não economia. Mas não governar, está na jungla, está com insônia. Fuck, não é povo, não é guindes que vota na bolsa. Ou permite trator com enxada. Mas até gosto não colhe nada, não colhe nada. Negócio não continua na que mesmo história de cunçada. Engenheiros agrônimos custa fora na trabalha na obra. Nobulanhas a chora precisa de bom mão de obra. Obra, obra que com o país. Mas para que obra firme tem de cunçar na raiz? Suma que não consta acaba de ouvir, Aswam, dona bem um habitante, WJ, de partido do FBMJP, sacada que não é bem falando de educação. Não me estifide, escupo de parapito na guerra de caneta. Uma máquina fica atrás, indivíduos da porta neta. Esse rilhar que o povo come este seta. Uma que não cana fica atrás, sete na liceu, na seta banca, no catena da jeta. Independente, curia que não ganha, no coça e alçamão. Desenvolvimento na puntano, mundo da educação. Velho no sul na turma, na bar de por longe. Esforço de encarregar a educação. Que é que o governante está fazendo para a população? Cabim para vir crítica, vim para estar a favor. Bom de uma educação, educação que peca duro. Que é preciso ser o bom pensador, por ter educação. Mas preciso tem educação para ser o bom pensador. Postura de um país está nesse quadro. Se formar os pecadores que tudo toma dianteira de computer. Por ser o mais educado, pode uma educação para não ter a pude melhoria me bocado. Salam. Não tem ele não, camarada, de partido de Max Post, MC Mario, que não é bem falando de bom negócio, Lino no jogo. Hosprindade, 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 tem sim maldade, hosprindade. Esse que problema de hosprindade. Bodade de manhã, quem custa muito complicado. No estrangeiro, colchono, dormiu na contra placaro. Resultaram no mercado, nasceram atacado. Para nigeriano, angolano, chinês, com apoio de estado. Pista piscada, controlado, coco de caju. Não tem petróleo, fosfato, bochite. Se burto de buba, com puro, com a crica da carne fali. Fabia caminho de ferro, na tem que na liga, guiné de soco mali. No ilha, se paraíso, para tráfico, turismo. Motivo para novizinhos, me estigo já no abismo. Ameaça para Senegal, Conakry, Cabo Verde. Lágrima de no povo e água que também tá sem sede. Vou de Lisboa, Paris, 2 horas. Lisboa, Bissau, 4 horas. Gosto não é bem entender. Intervenção de deputada Revelina Tigna, de Partido Independente. Que não é bem dando esse ponto de vista sobre mulheres. Igualdade de gênero na Guiné-Bissau é um problema. Mulheres de Guiné tem que parar já de uma criada de homem. Violência doméstica é um problema grave. Onde é que mulheres têm voz? Mas esse mesmo mulher que também vindo na feira para pibe anda na casa. Fanado de mulher. Nunca fala para acabar com a tradição. Mas a nós mulher que tem que descobrir prazer de não corpo. Mulher que serve só para cuidar de homem, mas sim de si alma. Não pedi camarada deputados para não juntar mão para que lhe um lei que não protege prazer de não mulher. Só para acabar, 14zinho, 14zinha. E normal, mas correntão com 14zinha e pedofilia. E pedofilia e crime. Obrigado, presidente. Bacaba não é bem obi, Bunga, de Partido Independente, que não é bem falando de fuga de no quadros para estrangeiro. Obrigado à mesa. Fuga de quadros com nosso nenhum pobreza. Não terá que nem a tinha precisa de ser filhos de almão. Mas não era. E no sistema de administração, quem está mandado tudo assim, um planificação. Política de mobilização que integração. Cada existe, bota acaba a formação. Qual do pudo que até existe, bota óbvio, tira pepa num daqui tem mais valia. Pabia. Teleprocratia de neopotismo, amiguismo com clientelismo. Que está na mata no espírito de patriotismo. Bota acaba estuda para atribuir. Para bem nacional, para botar chiga só na terra, ela se o canal. Entrada só para porta de quintal, para filhos de flano tal, ou dentro de partido tal. Na rola, um outro boneca, preciso botar na escola, só padrinho leva cola, bom conversa tem corola. Quem coca tem na costa, tá na bicha, toque de ingue sola. Triste.
Uso de aja, jango usimu singwi mungu jaga mpapi Chukie to sago Sarubila wina Aba sarubila wina United Apostle, Jomoti wa Sufati Please, Elias Nake Sarubila wina Nao sarubila wina Ana Dalanda Cipriano Marcelino, yeah DJ Sana Sarubi la wina Abo Sarubi la wina Maisen Alcide Nanke Lelo Amanya Papa Ndoko Sarubi la wina Nao Sarubi la wina. Na batida com uma matata, pega a vida, ela vale mais do que prata. Pega, não duvida e acredita que exato. Quem bata, levanta e avança sem passa. Sobrevivente da escola da rua. A cuna matata, se a nossa vida foi dura. Vidas vividas, premidas, embatidas, sentidas sempre que a gente atua. Quem que fala boss, comecei de boss. Óbvio-se cabeça de fosso, havia de nós e que a costa mal gosto. Pega teço, estilo agressivo, um pensamento positivo. Aquilo que é o objetivo do dragão com ser explosivo. Dragões de rap, a cuna matata, checa nos blesses. Tempestades e alturas amenas, seja qual o clima, não queremos problemas. Há solução para provo isso em poemas. Para a salvação basta tu queres apenas. Chega de cinemas, errar é normal. Que ninguém te diga que tu és banal. Não há contos de fadas, a vida é real. Esquece os problemas, tu és especial. Viva a vida ao máximo, tipo que és o máximo. Nada fácil, vida é frágil. Pega-te se ágil para outra margem. Tu no naufrágio, calma aí dentro. Nadas pela vida num dia cinzento. Com a tua coragem ao seres persistente, encontras a ilha que te salva a ti. Cuna matata, I just wanna make money. Já vai para o patamar, tô com fala manada. Não estamos com manada, maniga na napim, sem travão. Não ia bem também, x de dragões. A noce dragões, canta cuspe bomba. Que volta tá canta tipo imacumba. Evo tem, gasta bumba, parário na tumba. Sucesso na yala, tipo amicumba. Amigo rap, timão com bumba. Qualquer beat, cocunda tá tomba. Minha passagem, vim pra carimba. Se rap está susso, não vim não pra limpa. Ouvi nova, vou pude vai conta. Na busca, mas zero na conta. Sou fit a porta, um gajo da lomba. Mundo vira, encosta, vira. Mundo costa, mundo na fim de canota. Boca de mundo e rabo, pumba, mano, nem alado. Um da rila canhota. Minha vida, camar de rosa. Mas também, catene batota. Pega até a suma da beat, pô, no bai inimigo. Vou ficar canhota. E ganho fantasias de carnaval. Não passa de fase experimental. Sura, sura, na instrumental. Orgulho de Johnny Cabral. E ganho fantasias de carnaval. Não passa de fase experimental. Sura, sura, na instrumental. Orgulho de John de Cabral. Nossa tranquilo, vamos ouvir na cielo. A niga se põe na batata. A nossa pisada da beat, nunca tem na cielo. A niga se põe na batata. A mi dragão, define minha chão. A niga se põe na batata. Pega até suja a missão, sai na poção. Wow! Esse problema, esse não tema. Não sou nem mesmo canoa, não na rap. Meu destino, sucesso, progresso, confesso. Cleva com fora, a nono desce. Segundo gênero, sou a niga batendo no solo. Está fixe, ele nunca me ensina como eu não sou. A não ser a solução, tipo herói, se não sou. Pega até suja a missão, não faço de bom sonho. Crescidamente. Eu uso rimas como um filamento, uso dicas como ensinamento, porque ninguém ensina quando vens de um gueto. Ninguém te ensina ou diz que tens talento. História antiga já não me convence. Escreve a minha história por extenso, porque eu sou tão bom quando penso. É tão bom quando és consciente, é tão bom quando és tu mesmo. Uso o mesmo tom com toda a gente, o que eu faço e digo-te na frente. Sem problemas, sem tirar acentos, tudo real, tudo transparente. Tudo real, tudo a 100%. Se não for assim, então não tenho tempo. Yo, yo. Nunca me ensino, não apresenta só. Niggas já concha guerreiro, tropas na terreno. Manga Delvin, pega teste. Com Deus, mas sem terço. Na humildade e com respeito. Amor, isso mestre de foda. Tem coisas que tá bem primeiro. Com tudo passado, foi aquele que eu me não sabe. E na final, para resulta, não tem que tá cumprindo um X de trabalho. Dentro fora do horário, sou bom que decide se o Cristo tá parado. Mano, o mundo é grande. Limite de céu que tá acaba na barra. Persistência, gara e atitude, podes crer. Eu fiz my way. Eles falaram e me falaram um monte de coisa, mas eu vivo my way. Tô na correria todo dia, mesmo dentro e fora da lei. A lei, lei, que lei? Onde tá valendo? É noite que eu chorei. Está com minha mano, sangue pega tese. Rima nora, bem. Está com vontade e alicerce. Nunca gana cair. Ame tipo bicilão. Busca vida dia e noite. Hakuna Matata. Tendo força com fé. Pena correria. Liga. Hakuna Matata. Liga flash. Nota pega dessa, nona curi curi, cabo fica atrás. Bino boa, nona passa teto, vitória está certo, céu e que limite. Cana primita é bem limitão, strong black, ingalina e firma chão. Chomão, sumiste barção, cantão, falão, a mita é bufão. Cidade e vila que é fabricão, 2, 4, 5, sumiste ligão. Pintão, de verde, vermelho, amarelo.
isso sou manha capelo. Nunca mentir, isso sou uma cotovelo. Dragon de rap, não escrevi letra. Sem cuspe fogo na queimada neto. Estou a viver sem problema, então o estilo hoje é a cuna. Matata, fazer música sempre foi a minha cena. Por isso faz-me ouvir até que a cluna parta com o sangue. Apoio a dolho na mesma. Cada coisa a seu tempo tem hora marcada. Viver a vida sempre foi um dilema, então vivo refundido, estou fora do mapa. Mano, tu capta, eu vim para pegar fogo. Eu vim do nada à procura do topo. Eu estou na estrada, atrás do meu bolo, atento a cada jogada para marcar o gol. Eu vim com raça e já conheço o jogo. Se não ganhar a taça, então tento de novo. Já levei chapada, respondi com soco. Isto é cuna matada, então mano, de novo. 24 sobre 24, levo a vida, só não saio de entre quartos. Levo a merda de vocês, não tenho forte. Minha timbre te provoca apanhar as partes. Calque prato, calque sabor, calque rap com cara é para a senhora. É trabalho tipo de esporte para mim. Tão fácil, tão simples, tira calor. Manda para que boca me de maneira que a boca deve. Miga, miga, não vai de momento, embora até que vai de teve. Nossa, diga, cuna matata, sem problema. Manda baranha, me bite pro sistema. Niga, pega até isso, ó. Nigga, tenho suco de base. Obo pudi, obo capudi. Rapo pro mami, tem gás. O sindor, sei toco nho come. Barão de vim dentro, nha eyes. And boy, cana, morre 14. O preferiguero, não implora paz. Trisco com tenelo, catene. Disse de qualquer beat, pan explode. Está destinado, capudi tudo. Rapo na mate, niggas que seca. Só na nha largo, chuba, ta chubin. Cumpra Mercedes, que lantanco. Que é que lantanco. Boco que tem na ma perna, na faltou. Ma perna, na faltou. Nunca tem problemas na vida. Que ele parece tá safa. Ora que parece que ele grita. Dinheiro feito pra gasta. Gostem que tenho preocupação. Mas nega cuna matata. Pega tudo minhas rimas. Te dispara ratatatata. Seguida vive minha vida. Sem fadiga, queira bira. Põe coisas te agiliza. Relax, põe a bebida. Hoje em que curti minha vibe. Sem desperdiça minha time. Sou um pouco longe de crime. Suco jump a monster offline. Matata. Acuna, una vida sem pega te se canada. Canto de nós tá chorando a calada. Smile na face, na costa facada. Se me comer de nada, sis, ergue bu voz na jornada. Sis, escapou de com nós na quebrada. Don't worry, acuna matata. Meninos na obinum, dia mais tarde na cudinum. No cabo de seta, pensei de caminho. Sima, simba, lion king. Codi se sina no decubim. Humildade, o camasca ninguém. Não lanta, não sanha. No meu propaganda, forever up and down. Eu tô numa sem problema. Não fala comigo, não sabes o esquema. Mesmo nega. Pega até sucurita, corita, focados na meta. Ninguém sabe, ninguém estraga. Não é no love, é no braga. Tenho negas que dão para. Sem problema, a gente avança. Eu já disse preso neste parlamento. Não vou deixar nada, não sou papo bento. Tô a dar trabalho, choro e lamento. Tô a dar na cara, eu tô mais pro inferno. Meta hashtag já do Dex, Hakuna Matata. Se não sabes, vou dizer. Eu vim do neta, oh my god. Loco, louco. Acuna matata, gatiga pra mata, mano, sale sem problema. Todo dia pega até na estrada, você vê que ele aqui não lema. Junta guita, ajuda com mema, mamá não mantém longe problema. É vida que tem canoa, mas de pressa riba de bite na rema. Fica calha na tiga lá, você vê gosta em capascola. Pega gosta na música, junto unha time não forma já. Nós tá focado na trabalhar. Se estresse, nigga, pude passa já. Nós é filho de gueta, além disso terra. Filho de um vida, conhecência fera. Filho de sangue, que luta pra guerra. Que luta pra tênis, pano, tênis, espera. Filho mestiço, que sofre com dor. Mas olhos vividos na porta-cor. Filho de humildade, filho de amor. E na sangue de niggas que tem rancor. Luta vive um vida com best life. Metade de mãe dar um best fight. Que luta metade é nosso best right. Cabeça na almofada é nosso best night. Orgulhar-se passar dentro do catacumba, opressão prolongada se pregado, chumba, de ouro liso, vingar, bate zumba, zumba, nosso coragem é fichar, pumba, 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 pumba. Suca corre na secau, by the time, busta só naquele cau, que sou mole pra indundau, acuna matata, goce pra que direção, lanta bu entra campo, buscar isso pra papa tudo canto, obi é pra pureto, game and gym, birreja pega teto, e que tem problema, já estamos unidos na mesma, estamos numa, one family, mão pra riba, e dragos que na bem, ei, nega, com juízo na caco, pega, mostra mundo de como que é fraco. Mano, busca contacto, sentado sozinho, cara em contra-ataco. Casa atrás da vaca, querer a cuna matata, toma faca, corta placa e sem visão turva. Nada a ver com nada, people, tata da caçada, mal olhada e mais jogada, manos viram tumba. Chama rapaziada com gata, com samurai, não era fazer a minha estrada neste tipo. Tuga, nossa religião, mas se tocas confusão, minha fêmea de dragão, mete a timão, pumba. Mano, eu nunca fui gasto do tipo. Dizer que o rap é só pode ser isto. Ser criativo depois ter limite, ser tipo ter granito. E dizer que espera ouvido, mas mano, também nunca fui gajo que eu permito. Presença de quem caça parasite. É que eu tenho visto que é uma beca triste, manos fazerem um disco e posso falar do beat. Minha vida sempre foi assim. Sem adiere por ipontão, verdadeiro tem na fim. Mas mentira nunca tá contão, não pega texto não na bim. Macho bravo buca o sangue, de mansou até essa fim. Se toca, toca não tá monta. Habitante de Bissau, costa largo suma onça. A mim mutante na falau. A boi roupa lá na montra, minha flor tipo lá de slau. Número um na responsa, minha flor tipo lá de slau. Número um na responsa.
Nunca porta com nada, se quita para dar nem 50 para cada. Focado na estrada, não te ignora, liga pancada topada. A mim por o guinense da caminha, niga da pinta em amante. Vive vida, busca cash. Caminho topo, subfest. Papinha fecha, sonha guest. E o verdadeiro tento chest. Checkmate, checkmate. Niga está pensando no bem de Marte. Pega na game e põe partir na meio. Esse bem a flor que leva a verdade. Amigos, amigos, negócio à parte. Da boa pedra, boa bichinha à parte. Taco na matata. Digas que o flow pra cá, desce que não vou lembrar que nem fica na praça. Fala, bebê, que fala. Vai bem, ouvi consigo de garanica, tornanzinho. Não bebi sem problema, gosto da pega teço. Tantos baras, tá pensando em casa de presos. Inimigos que minha panches brutos, mãe estrela com uma sola acesso. Senta consigo de mim, se bebê, pra sucesso. Não contou, e a única maneira de sair desse. Nos dele no estúdio de Samo, no bem limpo com o cadáver. Hakuna matata se explica, não na projeta no vida. Yeah, não entra na rap pra ganha, não castelo só pra fama. Ah, ideia aperta de a cabeça, não entra na estúdio pra espessa. Sim, atingiu pessoa, I'm sorry, não deu pra tenha fome. Na minha bairro é cozinha nome, tudo putos em homies. Não quer ser num bairro com fome, puto gosta de vida homem. Na paz, Hakuna matata, não cambia se nem espiga. Apunta calquinha lifestyle, Hakuna matata. E caminho e caminho, apunta calquinha destino, destino e patapia. E de broca é mais 245 na Flow 021. E daí, Lino 24, um tempo em ti, som deles com. Manda virar a pé, se te ganha vez. Não porta de bless, melhor bless e cachê. Pena estrada, acelera no pai. Limpa poeira, lata, sangue. Cabeça de timão, força de simba, spirit de pumba. Rapper e sorriso, riso, toque niggas, pensa em macumba. Inspira povo, educamente, rappers unidos na linha frente. Copies é bugada pra ficar frente. Sucesso na tiga, cê é do paciente. Colar ganha niga pra pega teço. Persistência na via que pega teço. Sempre focado nos atrás, em assunho com niga solado. Mata pisa dela, que é todo chão mais forte. Cê nunca confia na sorte. Faci pra bom, niga copara, coopera pra ninguém do dão. Live my life in the ghetto, caminho pra topo, com lixa ainda não. Quando tá juntando, rima está na cano. Vila de rua, com fala de tano. Hakuna matata. We are the family, L-O-V-E, from a Guinea B. New generation, no competition. Vamos fazer de tudo pra mudar esta, né? União fez a força, juntos vamos ter a vitória. Não na luta pra subir na vida, tu dia pra no Guinea pude melhorar. Não te esqueça do teu brada, sabes que essa vida é fora. One low, one low, one low like a mother. Mara mata gente, ela é pro. Capa capa la mata gente, tiene malaica, capa la kila gente. Ah, el pipo. Ay, gustar el car. Pum la morón, ni quiere. Custa-lhe-me-quer-on, de quer guia. Yene yo sin don ni quiere. Busque amor, mas depende. Ay Dios, cansa. Pum la la morón, ni quiere. Custa dim que no, ni quiere guía. Para peco, mato.
Se não por isso, mas na tempo de bolão. Se não mamar, oh, irmãos terá na arranca. Se não uni, isso, mas na tempo de bolão. Se não mamar, oh, irmãos terá na arranca. Democracia que te ensino nada, só morde em outro na noteira, gire. Democracia que te ensino nada, só morde em outro na ponta de Dina. Dina, oh, Dina, oh, Dina, oh, a líder agora não tá paré. Dina, oh, Dina, oh, palanca da terra na nana. Dina, oh, Dina, oh, a líder agora não tá paré. Viva ti un portaglia
E junta com porco ali na forela. E eu com galo, brapa, gata, cuyi, cuyi, na pule, de cimento, na noca, na carinha, corpo, pule, lele, lele. Ali caça viva tem um porta, já. E junta com porco ali na forela. E eu com galo, brapa, gata, cuyi, cuyi, na pule, de cimento, na noca, na carinha, corpo, pule, Bianca fica mais de bem que intimidade. Um cara seta, atrevimento com um circo mosca. A me dupe, um cara vai a cruz. Cada dia por batida, esperança não tem. Vai a fazer isso cada dia. Serpentianca fica mais de pé quente um grande. No canaceta, atrevimento com um circo mosca. A me dupe, um cara vai a cruz. Cada dia por batida, esperança não tem. Vai a fazer isso cada dia. Sana di Guiné-Bissau nando, tuta junta noite e di dia. Niki so senari di seco, senara para. Amigo bono do Brasil, é do Filipa, a minha Vanessa. Filipa, dona Lira, no meu filho. É do Filipa, na tico tubi. Filipa, dona Lira, no meu filho. Sana di Guiné-Bissau, tuta junta noite e di dia. Niki so senari di seco, senara para. Amigo bono do Brasil. Quero Filipa, mano, que tu gadi. Filipa, que na vida não se foi. Quero Filipa, já não sou bomba. Filipa, que na vida não se foi. Baixador, vou começar, sabe, me manter com a formal e fêmea caminista. Fêmea caminhama, vou passar bem com uma velhinha duro por cima. O senhor na lema vem, como dar as tão de adivinho, como dar. O senhor na lema vem, embaixadora, vou começar, sabe, me na tempo pra formar e fêmea caminista. Fêmea caminhama, pra saber que uma vez minha tudo possível. O sino na rima vem, como dar a saúde de mim, como dar. O sino na rima vem. Fukuntunda kana di sanfala mitira Chiku fazi atu manu siko de manu nje Mbape di sabori bomba Samuel fina kuba ifas Sifirinu tiwali yankuba Namana choma naska kapi kuchor chisanya Bene ba manse ika Chora falo kumani kura kuya Testimonio sangue vida de sobrigado Fukuntu na cara de sanfala mitira Kubaka jamanka dembo jasi Manu nji Babe di samore bomba Samuel fina kuba ifas Sibirinu kiwali yanku Na wanda choma na minimana Kumanu moi Ije seri nyumfe bangu Chora falu kumani kura kuya Chora falu kumani kura kuya Bojudan kansa chora Bom, pensando vai para as últimas músicas, porque cansado, ganhei uma voz um bocado depois do desporto. Então, não vai para as últimas músicas, mantenha para todos os que nos acompanharam, minha grande irmão, Ido Mendes, a partir de França, grande jogador, grande trinco. Também não vai para Mário Mendes, Joel da Mata, também de Luxemburgo. Então, portanto, não vai ficar com a música de Zé Manel, que fala formado, se informa. Não vai ficar aquela, para bem estar cansado, não tem que buscar alguma coisa de comer.
antena para tudo vós. Se a nós queria um caça, um moçaria pra quê? Tava cantindo o pra quê? Tu não dá sacrificar. Sacrifício sem pago, ainda com maus tratos. Sacrifício sem pago, ainda com maus tratos. E balandanda, no cultura ribala, pra vizinhos sobe. Entende como a samba não avança. Entende como a samba não avança. Tire um dado difícil, tire um dado sacrifício. Tire um dado difícil, tire um dado sacrifício. A voz que vai, a voz que vai, a nós que fica, a nós que fica. Na cotiguti, pode ir no meu. A voz que vai, a voz que vai, a nós que fica, a nós que fica, na coti coti, variante que não vê. Sim, com gostaria, sim, galanteria, sim, boca, sim. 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 Queriba, formado da compostadia, formado sem forma. Boca disse a desmaneira de conta a verdade, para bater hoje a benção. Bona bem fica, suma atrás de cara. Boca todo um palco, por nariz, usa papiá de cantar. O contador nos patia, o deixar este pra graçador. Esbocador de um palco com o nariz, usa papiá de cantar. O contador nos patia, o deixar este pra graçador. O pega tarpalho com um tim de jazz. Bacatona cai mais da balança. Lixo de escura na sucuro, quinta está ficando. Irmãos formados, irmãos que está formado, bom tempo paciente. Não dá mão, não dá mão, nós que estava para diante. Irmãos formados, irmãos que está formado, bom tempo paciente. Não dá mão, não dá mão, nós que estava para diante. Irmãos formados, irmãos que está formado, bom tempo paciente. Não dá mão, não dá mão, nós que estava para diante. Irmãos formados, irmãos que está formado. Obrigado, Zé Manuel, que grande tema de formado sem forma. Irmãos que forma, irmãos que forma para nada mão. Quando tem paciência, acha esse único saída para tudo filho de Guiné-Bissau. E para coisa estar nesse lugar, não tem que... Desculpa, não tem que dizer aquilo que o povo dá legitimidade para representar, para mandar, para dar sua governação, quando não mistura um problema que pode vir custando mais tarde. E nós está fora, nós está na diáspora, cada dia não perde a força. E nosso sonho é de acabar na terra um dia, e acabar na terra de gente, né? E, então, não precisa de paz e sossego. Quem que não dá no paz, é que pode entender com nós. Quem que não dá no paz, tem que entender com nós. Portanto, por hoje é tudo. Um grande abraço. Brian Manjai, outro craque que na seguinte, a Manjua. Um abraço, não vai ter junto de bom. A os, não tem craques na seguinte canal TV Jurtu. E que esse boa casa, né? Esse casa de estrelas de no futebol, com nós eles e orgulho para nós. Brian Manjai,
jogar naquele campeonato de Júnior junto, mas Brema já explodiu no futebol rápido. E não lembro, parece Brema já é o primeiro ano, vai que dar logo de camada jovem que sai aquele para o Deep, não está treinando com o sênior, de repente subir logo para o sênior. Sênior toma lugar e fica já naquele, e toma lateral direito e fica aquele, que mesmo ano é chamado para a seleção. Então, nunca fazia e vim para Portugal. Então, Brema e um jogador muito polivalente, e aí concurso muito bem. É, nem ido também, grande jogador para ver, ido também do aquele na Junior Ribeiro. Depois, a mim fica para trás, né? Eles é, vai para frente. Mas minha colega, minha mãe, eu senti muito orgulho deles, de que bem não toquei chegar nessa carreira de futebol. Um grande orgulho dessas rapaziadas. Portanto, não animação na fica ali a os, não falamos um bocado de desporto, é a desporto nacional, de transferência de jogadores. Não permiti, não volta, assim que não pude. Abraço, não vai ter junto de vós. Não mantenha. Tchau, até o próximo. No tiene amor, no tiene riqueza, no tiene belleza, no tiene todo, no tiene todo con terra misti, para decir.